Seja bem-vindo a mais uma transmissão ao vivo, direto do plenário desta Casa de Leis, através da sua TV Câmara. Terá início dentro de instantes a 7ª sessão ordinária de 2016. Inicialmente, teremos o horário reservado ao expediente dos vereadores, no qual o vereador Adeildo Eliodoro irá apresentar os seus trabalhos. Logo após o expediente dos vereadores, entraremos na ordem do dia. E faz parte da ordem do dia desta 7ª sessão o processo número 105 de 2016, projeto de lei número 06 de 2016, de autoria da prefeita municipal, que permite ao Centro de Convivência Normal é Ser Diferente o uso do bem imóvel do patrimônio público municipal que especifica e dá outras providências. Dentro de instantes, teremos então o início da 7ª sessão, aqui, direto do plenário da Câmara Municipal de Cubatão. Som. Vamos lá. Aqui vai ter dois sobrenomes, mas o senhor coloca que foi subscrito pelos demais vereadores, tá? Ah, é. Pra não dizer que eu sou o padrinho, né? Sozinho. Havendo número legal, em nome de Deus e da lei, declaro abertos os trabalhos da presente sessão. Comunico que se encontra na mesa, à disposição dos senhores vereadores, a súmula da correspondência expedida e recebida. Comunico que se encontram à disposição dos senhores vereadores, na divisão legislativa, os balancetes analíticos da receita e da despesa do Poder Legislativo referentes ao mês de janeiro e fevereiro do corrente ano. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do relatório final da Comissão Especial de Inquérito para conhecimento do plenário. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Wagner Moura. Primeiramente, queria pedir um minuto de silêncio pelo falecimento do Valdo Capivara, senhora Alice Rosa da Silva.
mais 10 radares que, além de fiscalizar a velocidade, ainda registram infrações semafóricas. Foram questionados quanto às melhorias na cidade, uma vez que os valores arrecadados são grande vulto, e responde que até o final da gestão do senhor Marco Cruz, a CMT adquiriu 53 novos abrigos. Informaram que o valor do contrato dos radares é de mais de R$ 86 mil reais mensais, perfazendo o valor de mais de R$ 1 milhão por ano. Os depoentes entregaram a documentação solicitada pela comissão e se comprometerem a enviar, dentro de 10 dias, cópia dos contratos em vigência. No entanto, nada encaminharam. Esta é a síntese do depoimento prestado. A seguir, a comissão, por todos os seus membros, analisou os depoimentos e toda a documentação juntada aos presentes autos. Relatou o que entendeu por dinheiro, direito, e ao seu convencimento, assim relatado, apresentamos a seguinte conclusão. Conclusão. Conforme apurado nos presentes autos, conclui a presente comissão especial do inquérito que os valores arrecadados por parte da CMT por meio de multas são grandes vultos e não condiz com a qualidade de serviços junto aos munícipes, tais como abrigo, sinalização, educação, prevenção de acidentes, quantidade de câmeras de monitoramento. Conclui ainda que os valores pagos para a empresa de radares são muito elevados, demandando maior investigação, motivos pelos quais deliberou a comissão pela apresentação e leitura desse relatório em plenário e nos termos da Lei 10.001 de 2000, para ser aprovado em forma de resolução, cientificando os membros desta Casa Legislativa acerca do apurado, para que, se quiserem, adotem as providências que entenderem cabíveis. Requer-se também que seja encaminhado ofício ao Ministério Público com cópia do presente relatório, bem como cópia dos depoimentos colhidos pela comissão. B. Seja encaminhado cópia do relatório à Excelentíssima Senhora Prefeita Municipal. Cubatão, 8 de março de 2016, Severino Tarcísio da Silva, presidente da SEI. Conforme disposto no artigo 57 do Regimento Interno desta Casa de Leis, o presente relatório será colocado em votação. Em votação. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, quero agradecer aos vereadores que compuseram esta comissão de inquérito nesta oportunidade e fazer um registro nesta data que esta comissão de inquérito, quando foi formada, foi através de denúncia dos munícipes, os quais reclamavam da grande demanda de multas na cidade. E com estas apurações, com estas demandas, pudemos verificar que no ano de 2013 foram arrecadados com multa quase 3 milhões, e em 2014 quase 5 milhões. Com isto, a comissão entendeu que, com uma arrecadação desse monte, quando o dinheiro só não pode ser gasto com pagamento aos funcionários, mas poderá ser utilizado de várias outras formas. E deparamos também com a falta de melhores abrigos, melhor sinalização, melhor educação de trânsito e prevenção de acidentes, e também, acima de tudo, câmeras de monitoramento, entendemos que, a ausência de encaminhar esta casa alguns documentos que ficaram de encaminhar e não foram encaminhados, encaminhamos ao Ministério Público e à Municipalidade para que acompanhe e também tome as medidas cabíveis. Quero agradecer aos vereadores que compuseram e agradecer aos demais pares desta Casa pela aprovação e também pelo conhecimento da ação por estes vereadores e a apuração. Antecipo meu voto. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação, permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura das indicações encaminhadas à mesa.
do vereador Aguinaldo Alves de Araújo. Limpeza dos bueiros da rede de água pluvial da rua Valdemar do Nascimento, no Vale Verde. Encaminha-se. Manutenção nas lombadas da Avenida Manuel dos Santos Mesquita, no Vale Verde. Encaminha-se. Reparos na calçada da Avenida 9 de Abril, no centro. Encaminha-se. Gestões junto à empresa de telefonia Vivo para substituir a localização de Orelhão na Avenida 9 de Abril, no centro. Encaminha-se. Gestões junto à Sabesp para que proceda a manutenção na tampa de acesso da rede de esgoto na Avenida 9 de Abril, no centro. Encaminha-se. Do vereador Ademário da Silva Oliveira, agente de trânsito nas proximidades da unidade de ensino do município. Encaminha-se. Passamos ao expediente dos senhores vereadores. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura de requerimentos de minha autoria, subscrito pelos demais vereadores. Requeiro, observadas as formalidades regimentais, após ouvido o douto plenário, que o processo 247/2006, projeto de lei número 14/2016, que autoriza o Poder Executivo a prorrogar o Bolsa Moradia, instituído pela Lei número 3.301, de 13 de fevereiro de 2009, às famílias atingidas pelo incêndio ocorrido na área denominada Vila dos Pescadores e da outras providências. O processo número 248/2016, projeto de lei número 15/2016, que autoriza o Poder Executivo a prorrogar o Bolsa Moradia, instituído pela Lei número 3.546, de 16 de agosto de 2012, às famílias atingidas pelo incêndio ocorrido na área denominada Vila dos Pescadores e da outras providências. E o processo 249/2016, projeto de lei número 16/2016, que autoriza o Poder Executivo a prorrogar o Bolsa Moradia instituído pela Lei 3.422, de 22 de março de 2011, às famílias atingidas pelo escorregamento e ou deslizamento havidos na área denominada Pilões e da outras providências, de autoria do Poder Executivo, sejam incluídos na ordem do dia da presente sessão ordinária, face à importância dos temas neles tratados. Sala Dona Helena Melete Cunha, 15 de março de 2016. Aguinaldo Alves de Araújo, presidente. Em discussão. Em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Nobres vereadores, considerando a promulgação da Lei Municipal nº 3.779, de 10 de março de 2016, que dispõe sobre a carga horária de trabalho padrão dos cargos que especifique da outras providências, que visa beneficiar categorias da área da saúde municipal com advento da jornada de 30 horas semanais. Considerando ainda que os membros deste Poder Legislativo foram procurados por profissionais que atuam na área de saúde municipal, com os biólogos e os técnicos em farmácia, que não foram contemplados com o benefício da jornada de 30 horas semanais estabelecida pela mencionada lei municipal. Requeiro, observadas as formalidades regimentais, após ouvido do outro plenário, envio de ofício ao Poder Executivo solicitando estudos urgentes visando estender benefício da jornada de 30 horas semanais a todos os profissionais que atuam na área da saúde municipal e têm jornada de trabalho superior à estabelecida pela lei municipal. Sala Dona Helena Melete Cunha, 15 de março de 2016. Aguinaldo Alves de Araújo, presidente. Em discussão. Em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Wagner Moura. Gostaria de justificar a ausência do vereador Fábio Moura. Ausência justificada. Muito obrigado. Na sexta sessão ordinária, realizada em 8 de março, estava em votação o requerimento de número 27/2016, de autoria do vereador Adeildo Eleodoro dos Santos, ao Poder Executivo solicitando providências no sentido de que o caminhão-pipa passe com frequência, bem como seja acelerado o ritmo das obras na Avenida Principal da Vila Esperança, a fim de minimizar os impactos e transtornos causados àquela comunidade.
Concedo a palavra ao vereador Severino Tarcísio da Silva, vereador Doda, que ainda dispõe de 1 minuto e 11 segundos em votação. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação, permaneçam como se encontram. Aprovado. Concedo a palavra ao vereador Adeildo Eleodoro dos Santos, que ainda dispõe de 8 minutos e 24 segundos para apresentação dos seus trabalhos. Senhor presidente, nobres pares, considerando que nos causou estranheza a formação prestada pela senhora prefeita durante sessão solene em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, ocorrida no último dia 10 de março do corrente ano, dando conta que nossa cidade dispõe atualmente de mais de 4 mil vagas em creche, se aproximando de 5 mil vagas, requeiro observar as formalidades regimentais e, após ouvido do outro plenário, que seja oficiada a prefeita de Cubatão com objetivo que seja apresentado o número de vagas disponíveis em cada creche de nossa cidade, considerando aquelas mantidas diretamente pelo município, bem como aquelas que mantém convênio com o Poder Executivo. Requeiro, por fim, que deliberado seja dado licença a todas as sociedades de melhoramentos de bairros e jornais que circulam na Baixada Santista. Sala Dona Helena Merete Cunha, 15 de março de 2016, devidamente assinado, vereador Dinho. Em discussão? Essa palavra. Com a palavra, vereador Adeildo Leodoro Dinho, autor da propositura. Senhor presidente, senhores vereadores, na sessão solene em comemoração do Dia Internacional das Mulheres, a prefeita discursou dessa tribuna e fez alguns comentários que eu entendo que não foram verídicos. O que mais me chamou a atenção foi quando ela mencionou aqui que Cubatão hoje dispõe de quase 5 mil vagas de creche. É fato que as vagas realmente aumentaram do governo anterior, onde tinham aproximadamente 700 vagas, aumentaram em relação às vagas existentes do atual governo. Mas tudo bem longe desse número apresentado. Mas é muito sério uma prefeita da cidade chegar aqui, apresentar um número desse, com tantas crianças hoje buscando vagas em creche, e isso simplesmente ficar falado da forma como que foi. Então, o que a gente solicita aqui? Para que ela responda oficialmente onde estão essas vagas. Porque ainda existem várias crianças na cidade que buscam essas vagas em creche, e a gente sabe que o número apresentado é bem longe do que foi realmente falado aqui pela prefeita. Então, é por isso que eu apresento o requerimento, presidente. Continua em discussão. Em votação. Os vereadores que forem pela aprovação, permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, vereador Adeildo Leodoro Dinho, apresentação dos seus trabalhos. Senhor presidente, nobres pares, considerando que a organização social Associação Hospitalar Beneficente do Brasil assumiu a gestão do Hospital Municipal de Cubatão desde o dia 16 de outubro de 2015, considerando que foi anunciado perante o Ministério Público do Trabalho que a OS, ora mencionada, se responsabilizaria por todos os direitos dos trabalhadores que seriam mantidos em seus empregos, considerando ainda que a OS foi contratada de forma emergencial pelo prazo de 6 meses, requeiro, observadas as formalidades legais e após ouvido do outro plenário, que seja oficiada a prefeita de Cubatão, bem como o diretor da empresa HBB, gestora do Hospital Municipal de Cubatão, com o objetivo de esclarecer o quanto segue. 1. Por que a organização social HBB ainda não efetuou o reajuste de 9,9% devido desde outubro do ano passado, proveniente do dissídio da categoria? 2. Quando ocorrerá o chamamento público para a contratação de nova organização social que deverá gerir o Hospital Municipal a partir de 16 de abril de 2016, momento em que se findará o prazo do contrato emergencial da OS HBB. Requeiro, por fim, que o deliberado seja dado ciência a todas as sociedades de melhoramento de bairros, jornais que circulam na Baixada Santista e Ministério Público do Trabalho.
Sala Dona Helena Merete Cunha, 15 de março de 2016. Devidamente assinado, vereador Dinho. Em discussão. Peço a palavra. A palavra, vereador Adeildo Leodoro Dinho, autor da propositura. Senhor presidente, senhores vereadores. É sabido por todos que desde o último dia 16 de outubro de 2015, a empresa AHBB assumiu a gestão do Hospital Municipal de Cubatão. Naquela oportunidade, o que foi acertado perante o Ministério Público do Trabalho é que a empresa, que atuaria sob contrato emergencial de 6 meses, seria responsável por todos os direitos trabalhistas dos trabalhadores que prestam serviço no hospital, decorrente da subrogação de contrato. Pois bem, passados 5 meses dessa subrogação, até o momento, os trabalhadores sequer receberam o aumento de 9,9% decorrente do dissídio coletivo da categoria. Aí nós perguntamos, cadê a administração municipal? Cadê o senhor secretário municipal de saúde? Porque isso tudo que vai ficando para trás é conta que lá na frente vai acabar recaindo sobre a administração municipal. A empresa não paga, lá na frente os trabalhadores vão buscar seus direitos, a empresa foge daqui, vai para quem pagar a conta? Vai para a prefeitura. E cadê o governo omisso mais uma vez? Ontem, os trabalhadores já ameaçaram paralisar as atividades e falaram que se não vier esse aumento, que é de direito deles, o que vai acontecer? Vão parar mesmo. E estão corretos, logicamente, sem prejudicar o atendimento aos pacientes que necessitam deles. Agora, outro ponto importante. Você assina um contrato que é de 6 meses, o contrato emergencial, e o que foi acertado? Que já se iniciaria o novo chamamento público para que se pudesse contratar a empresa, que aí sim ficaria por 5 anos na gestão do hospital municipal. Como é que está esse processo? Provavelmente, mais uma vez, vai passar o prazo e nada vai ter sido encaminhado. É muita irresponsabilidade. Tudo que acontece, qual é o controle? Quem é o responsável para ter o controle, para pegar o processo, colocar embaixo do braço e fazer essa cidade andar? Mas não, acredito que todos estejam preocupados com o Cubatão da nada de bom, que sempre falei aqui e continuo falando. É importante para a nossa cidade divulgar o nome da cidade, um atrativo, lazer para a população. Agora, tudo tem momento. Tudo nessa vida tem momento. O momento hoje não é propício para Cubatão da nada de bom. Está aqui uma situação que a gente está mencionando aqui do reajuste do salário dos funcionários do hospital. Está aí agora os trabalhadores da Cursan sem receber seu ticket de refeição, com cesta básica atrasado, com vários benefícios aí, sem o pagamento. E como é que você anuncia que vai ter o Cubatão da nada de bom dessa forma? Como é que você anuncia que vai ter um contrato aí de até 8 milhões e meio de reais para estrutura metálica para eventos? Como é que você tem um contrato de 2 milhões e meio de reais para pagar propaganda e publicidade e a cidade devendo para todo mundo? Hoje ninguém quer trabalhar em Cubatão, não quer prestar em serviço, a não ser, logicamente, se tiver algum tipo de facilidade obscura, né? Essas coisas que acontecem aqui, que a gente não concorda de forma nenhuma e que vimos denunciando sempre. E está aí os funcionários. Esse é o desrespeito. E acredito que esses funcionários vão ter que dar a resposta agora, em outubro, nas urnas, porque não dá para aceitar de forma nenhuma que o Partido dos Trabalhadores, que até então dizia que defendia os trabalhadores, faça isso aqui. O governo nem se movimenta. Você não vê onde os trabalhadores pararam, você não vê um posicionamento oficial. Mas é lógico, como é que você vai cobrar a empresa HBB se você acaba não pagando corretamente a empresa? Aí não tem como, né? Agora, se estivesse pagando corretamente, aí sim você poderia ter interferência para poder obrigar a empresa a pagar. Então é isso que acontece, presidente. Continua em discussão, com a palavra vereador Ivan Indobrando. Senhor presidente e nobres vereadores, vereador Dinho, já quero aqui
antecipar o meu voto favorável à sua propositura, mas também não poderia deixar de fazer uma fala sobre essa questão. Eu tenho falado que desde o início, e Vossa Excelência acompanhou as tratativas que foi feito em relação à antiga ProSaúde, ao qual subrogou esse contrato. Tivemos aqui os advogados da ProSaúde, nos visitaram, elencaram vários problemas, isso numa sexta-feira. No final de semana, passou-se um final de semana, na segunda-feira foram até o Ministério Público e tudo que aquilo que tinham conversado conosco, na verdade, não foi feito. E lá fizeram um acordo. E mediado até então pelo secretário de saúde do município, e até a gente, naquele momento, achou, né, o estranho a maneira e também a chegada desta organização social, a HBB, até por conta de todo o histórico, né, que nós tivemos. Aí já tinha um histórico negativo em atrasos aí que seria da ProSaúde, e, consequentemente, ficou a HBB responsável. E vieram para a cidade e, lamentavelmente, hoje, até por um contrato que vencerá no dia 16 de abril, foi um contrato aí emergencial, como bem Vossa Excelência pontuou, e nada durante esses 6 meses aí mudou. Nada melhorou conforme tinham-se aí falado, porque os problemas são os mesmos. Falta de médico, a questão dos exames, pacientes tendo alta, faltando alimentação, todos os tipos de coisas ruins aconteceram nesse período de 6 meses aí. E falo sem medo de errar, porque não estou aqui inventando, porque, na verdade, eu fui por diversas vezes até o hospital, porque são especialidades que ali se faltava. A última agora que a gente foi, eu particularmente conversei, foi na pediatria, onde não tinha-se lá uma fonoaudióloga. Eu contei, eu relatei isso em uma sessão aqui, a sessão passada, quando fiz o contato com o diretor, e ele disse que não poderia naquele momento, porque tratava-se de um dia de domingo, e ele estava na Praia Grande e não conseguiria resolver o problema para que eu voltasse para relatar, para fazer a reclamação de segunda a sexta, né? Na segunda-feira. Mas, vereador, Vossa Excelência pontuou algumas questões aí que eu acredito que até o vencimento desse contrato não se terá tempo hábil, né, de respostas, mas é claro que é de fundamental importância, mas que nós possamos também, eu não sei qual o mecanismo, de irmos também no Ministério do Trabalho, se assim for necessário, protocolizar um documento, até porque nós aqui fomos testemunha do acordo que, infelizmente, essa empresa não cumpriu, porque tem prejudicado, ainda continua atrasando salário dos funcionários. A questão agora do acordo salarial, a discussão não chegou a contento, um sindicato que, lamentavelmente, patronal, pouco está se preocupando com o trabalhador. E essa casa, é claro, que não pode ficar, na verdade, omissa essa situação. A gente precisa falar alguma coisa, e Vossa Excelência já deu o primeiro passo, que é pedir oficialmente informações, por escrito, né, porque é bom, porque palavras, elas, na verdade, voam, né? Agora, quando está por escrito, a gente tem como contestar, ou aceita ou não aceita, mas tem como contestar, porque todo documento que vem é assinado. Então, eu parabenizo Vossa Excelência, mas dizer que, se demorar muito, que nós possamos ir até o Ministério do Trabalho e recorrer e ver o que se pode fazer, porque o que não pode ficar é do jeito que está. Porque está se vencendo o contrato aí, vereador César, e a gente até agora não tem uma resposta. Para que veio esta nova empresa aí e quem será que vai suceder aí esse trabalho na saúde? Continua
Em discussão, com a palavra, vereador Doda. Abriu, perdão. Em votação. Em votação, com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar o vereador Dinho pelo brilhante requerimento, oportuno. Já estava pensando, vereador, não só registrar aqui a fala, como também em posterior requerimento, se assim não fosse feito, mas eu já quero cumprimentar a Vossa Excelência pela rapidez e a visão de apresentar este requerimento, porque, como foi dito aqui, o Vossa Excelência, o vereador Ivan, o prazo de 6 meses está se esgotando e o que deparamos aí é com uma omissão, uma verdadeira omissão, porque a omissão não está só na questão do prazo, da dúvida, da subrogação, de como vai ficar a situação, mas a omissão está na falta de controle total, na falta de respeito com a nossa população que necessita da saúde de Cubatão e desse hospital que até hoje encontra-se com o P2 fechado, não, vereador Ivan? Uma ala fechada que, em momento algum, busca uma saúde de qualidade. E eu volto a dizer, um contrato fabuloso de 4 milhões e 400 mil por mês, que temos que chamar atenção, que temos que falar aqui. Multiplica isso por 12 meses, quanto que dá? Quase 60 milhões. Temos que ter médico atendendo em casa. E o que nós temos? Um descaso total nesse hospital, no pronto-socorro, na saúde como um todo da cidade. Isso é falta de gestão, isso é falta de respeito com a população em toda a sua essência. Vou falar até o último dia que estiver nessa casa, mostrar que nós temos orçamento para uma população de 120 mil habitantes, um orçamento de 1 bilhão e 300, o maior do estado de São Paulo para uma cidade com a nossa população, uma renda per capita de primeira. E o que é que a gente vê aqui? Um descaso total, um abandono, uma falta de respeito com a nossa população. Prefeita, Vossa Excelência não está desrespeitando esta casa e os vereadores, está desrespeitando a cada um que mora nessa cidade e precisa socorrer da saúde. Se aproximando os 6 meses, não, vereador César, a gente chora por dentro quando vê essa saúde. Cada dia que eu vou nesse hospital e no pronto-socorro, a gente sai de lá com o coração sangrando. Mas com isso, nobre vereador Ivan, quero aqui aproveitar esses 30 segundos que resta e parabenizá-lo por ter escolhido o PSB, estar fazendo parte da família PSB, ter assinado no nosso partido e, a partir desse momento, fazer parte do PSB do Cubatão. Para nós é uma satisfação tê-lo nos nossos quadros do partido. Seja bem-vindo e terá aqui um parceiro nesta casa, sempre leal e do lado de Vossa Excelência. Antecipo meu voto. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação, permaneçam como se encontram. Aprovado. Nesse momento, quero agradecer, registrar e agradecer a presença do ex-vereador dessa casa, Sinésio Delgado, e também do ex-vereador João Mineiro. Obrigado pela presença. Concedo a palavra ao vereador Adeildo Eleodoro Udinho para apresentação dos seus trabalhos. Senhor presidente, nobres pares, durante nosso mandato, em diversas oportunidades, alertamos sobre a falta de medicamentos na rede municipal de saúde. Através de solicitação do parlamentar Mirim de Cubatão, do parlamento Mirim de Cubatão, a jovem Jéssica Barbosa aponta a existência de tal problema, requerendo providência para a falta de remédios na unidade de atendimento do bairro Jardim Costa Silva, na área 5. Assim, requer observar as formalidades regimentais após a ouvida do outro plenário, que seja oficiado à senhora prefeita municipal de Cubatão, com o objetivo que seja verificada e regularizada a distribuição dos remédios na UBS da área 5 e demais bairros da cidade. Sala Dona Helena Merete Cunha, 15 de março de 2016, devidamente assinado, vereador Dinho. Em discussão? Peço a palavra. A palavra, vereador Adeildo Eleodoro Dinho.
Senhor presidente, senhores vereadores, mais uma vez apresentando aqui um requerimento, na verdade, reproduzindo uma solicitação de uma parlamentar mirim da nossa cidade, que apresentou o trabalho, a jovem Jéssica Barbosa, onde ela faz reclamações a respeito da falta de medicamento na UBS do Jardim Costa Silva, na área 5. E aí, como é sabido por todos, nós já fizemos várias denúncias ao longo do nosso mandato, uma delas, inclusive, acabou sendo matéria em rede nacional pelo CQC. Infelizmente, a situação ela nunca foi solucionada por inteiro, e por conta disso ainda existem algumas pendências aqui e acolá. Às vezes você falta um medicamento hoje, compra aquele medicamento, fica faltando outro, sendo que os medicamentos, eles são todos aqueles medicamentos que se encontram disponíveis para o médico encaminhar para os pacientes, eles não podem faltar de nenhuma forma, aquele medicamento que é normatizado para que os médicos possam passar. Infelizmente, a administração, como a gente vem dizendo, governa de costas para a cidade, a saúde se encontra na UTI, é problema de medicamento, é problema de demora para fazer exames, é problema com a falta de médicos, é problema com a policlínica, é problema com o hospital, são diversos problemas na área da saúde, esse é apenas mais um, e aí reforçado agora pela iniciativa do Parlamento Mirim de Cubatão. A gente apresenta esse documento e aguarda a resposta. Por enquanto é só, presidente. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, quero mais uma vez deixar registrado nesta casa e nunca vou deixar de estar aqui registrando o desrespeito deste desgoverno que está aí com a nossa população, e vou falar por quê. Desde o ano de 2009, que a gente grita aqui nessa tribuna, que a gente chama atenção, que a gente apresenta requerimento, desde o ano de 2009, quando esse desgoverno que está aí assumiu a prefeitura da nossa cidade, só que tem algumas pessoas que acham que governar é sentar o traseiro numa cadeira, e não é. Governar é respeitar a cidade, respeitar a população, respeitar um orçamento de 1 bilhão e 300 milhões e, acima de tudo, respeitar as pessoas. Nunca na história dessa cidade tivemos um momento como a gente vem acompanhando desde 2009, com a falta de tudo. Se fosse só medicamentos, eu ainda falava, oxalá, menos mal. Mas é falta de tudo. Referente ao requerimento do vereador Dinho, qual já parabenizo, é lamentável termos que registrar, mas nós temos que falar, nós temos que registrar, porque nós estamos vivos, presentes nesta casa e fomos eleitos e reeleitos para poder falar com ênfase desta ausência de administração, dessa ausência de gestão. Está aqui, ó. O munícipe me procurou e, assim como ele prometi, não vou falar o nome, em respeito. Mas o diabético, seu presidente, e o hipertenso, coitado, coitado. O diabético e o hipertenso nessa cidade que depender de medicamento, sofre. Além de toda a falta de medicamento, esse munícipe me procurou e falou, vereador, faz questão de deixar a receita e uma cópia. Olha o desespero dele, deixou até uma cópia, para que eu pudesse registrar aqui os 6 meses que ele vem constantemente em busca do medicamento e não encontra. Eu falei para ele, ora, se fosse 6 meses só era bom, mas é desde 2009. Vou ler aqui, prefeito, o nome, que eu sei que tem alguém sentado aí no sofá, muito bem acomodado em algum lugar, que lembre-se de deixar faltar medicamento para o hipertenso, para o diabético, e, entre outros, finasterida e doxazosina, porque realmente tem pessoas que estão necessitando desse medicamento. Se fosse só esses também, a gente ainda falava, poxa vida, são só esses dois, mas são quase todos os tipos de medicamento. E não é por falta de lamentarmos, não é por falta de registrarmos, não é por falta de denunciarmos, não é por falta de chamar atenção, é por falta de respeito mesmo com administrar, com a falta de respeito com a gestão que não existe, com a falta de respeito em
distribuir de verdade um orçamento de 1 bilhão e 300 milhões. Que esse orçamento aqui, ó, para um gestor que pega o bolo e divida a fatia por partes, como tem que ser feita, para a cidade, ainda sobra a caixa. Ainda sobra a caixa. Mas nós não vemos uma obra na cidade e não vimos o dinheiro e não vimos nada. Em 8 anos desse desgoverno do PT. E isto temos que falar sim. Isto temos que registrar sim. Porque realmente a gente sente na pele. Porque todos os dias, todas as vezes que a gente depara em uma unidade básica, que a gente depara no pronto-socorro, no hospital, a gente vê o desmando, o descaso, a falta de respeito com a forma de administrar desse desgoverno com a nossa população. Por isso fica aqui o meu registro, as minhas lamentações e, acima de tudo, a minha indignação com a forma como que esse desgoverno trata a nossa cidade, trata a nossa saúde e, acima de tudo, trata a nossa população. Por isso fica aqui o meu voto favorável, vereador, e o meu registro e a minha lamentação realmente dói, mas dói no fundo da alma, quando nós sabemos que temos um recurso fabuloso, mas não temos uma gestão competente para realmente administrar a nossa cidade. Antecipo meu voto. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Ricardo Queixão. Senhor presidente, nobres pares, quero desde já agradecer aqui ao vereador Dinho, pela pessoa que ele sabe do que eu estou falando e pelo tratamento que nós temos um com o outro. E também parabenizar a Vossa Excelência, porque quando se trata de remédio, se fala de saúde, e saúde é essencial em nossa cidade. E quero aqui já deixar bem claro para todos que eu tenho também um projeto que fala sobre os remédios, que eu vou explicar rapidamente, que está tramitando, presidente. Mas agora não entendo porque alguns projetos meus começou a virar inconstitucional, não sei porquê. Vou tentar até mesmo apresentar por requerimento. Porque se não vai através de projeto, vai através de requerimento. Esse projeto diz o seguinte, é remédio para todos. Esse meu projeto, ele automaticamente, cada munícipe que está aqui, se ele compra um remédio na farmácia, vem uma caixa com 2 cartelas, ou 4 às vezes. Automaticamente esse remédio, ele fica jogado em sua casa, porque você usa uma cartela e não toma mais. Ou você usa 2 e deixa jogado. Automaticamente esse remédio ele vai ser recolhido tanto pelo agente de saúde, ou o cidadão pode levar para o UBS, e ali o enfermeiro ou quem tiver ali que cuida da farmácia vai tomar conta, vai ver a validade, vai embalar novamente, porque se você leva um, ele leva outro, ele leva outro, e automaticamente é só 2 cartelas dentro de uma caixa, você já vai ter novamente aquele remédio. Ou seja, se porventura acontecer o que o vereador Dinho está falando, acabar o remédio da rede pública, não acabará, porque todos nós estamos levando esse remédio automaticamente para o UBS. Ou seja, eu comprei, tudo bem, só que automaticamente o remédio está jogado. Em casa mesmo eu tenho um monte de remédio comprimido que está jogado. Automaticamente a gente leva para a rede do SUS, e ali eles embalam novamente, colocam a etiqueta, remédio para todos, e pode distribuir para o cidadão cubatense. É só isso, presidente. Continua em discussão. Em votação. Com a palavra, vereador Adeildo Eliodoro. Em seguida, vereador Ivan Delbrando. Depois, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores. Eu recebi para estudo esse projeto do vereador Ricardo Queixão e adorei o projeto. Na minha opinião, é ótimo. Como você disse aqui, nas nossas casas, qualquer um de nós tem lá. E muitas vezes os remédios acabam se vencendo justamente porque acabam não sendo mais utilizados e a gente acaba não podendo ter a possibilidade de repassar. Então, independente dessa discussão da constitucionalidade dele, como vereador é da base do governo, eu sugiro para que converse no Executivo para que apresente esse projeto e para ele seja efetivamente aplicado no município. Eu apresentei outro projeto, por exemplo, aqui, para que os agentes comunitários de saúde eles possam fazer aquele serviço para atendimento das pessoas que têm dificuldade, para os idosos, aquelas pessoas que têm dificuldade para se locomoverem, para que elas não precisem ir até a UBS, e que elas também possam receber os medicamentos em casa. Então, são pequenas situações que
que pode melhorar a saúde da nossa cidade e que não vai gerar qualquer tipo de custo. Apenas é preciso você fazer o quê? Saber se organizar. É que é lógico, o governo não consegue organizar nada. Não pensa micro, pensa macro, mas macro da seguinte forma: é contrato de 8 milhões e meio de reais para lá, contrato de 6 milhões para cá, é situações assim. E aí o munícipe que está na ponta, precisando do atendimento, as pessoas que mais precisam, acabam ficando de lado. Então, vai aqui, vereador Queixão, novamente essa sugestão para que o senhor converse no executivo, para que possa o mais rápido possível encaminhar esse projeto, para que não tenha nem essa discussão se é constitucional, se não é, para que venha do executivo e que ele possa, de fato, passe a valer no nosso município. É só, presidente. Continua em votação, com a palavra vereador Ivan Delbrando. Senhor presidente e nobres vereadores, já quero aqui, vereador Adeildo, antecipar o meu voto favorável ao seu requerimento, dizer ao vereador Ricardo de Oliveira, se eu fosse presidente da República, Vossa Excelência seria meu ministro da Saúde. Só por essa ideia brilhante que Vossa Excelência trouxe aqui, explicou para nós neste momento. Mas é claro que se Vossa Excelência, quando seu projeto vier para cá, tenha já o meu voto garantido, porque são através de pequenas ideias que as coisas muitas vezes andam. Então, Vossa Excelência está de parabéns. Mas eu queria aqui chamar a atenção, estamos aqui, porque o que vale, na verdade, é a união de todos. Continua em votação. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, já quero aqui antecipar mais uma vez o meu voto. E também, no vereador Queixão, não poderia deixar de registrar aqui a minha fala voltada quando Vossa Excelência citou do vosso projeto de lei, que temos que cumprimentá-lo pela intenção, pelo projeto voltado em atenção à nossa comunidade para melhorar e, acima de tudo, evitar o desperdício de medicamento quando na rede pública já não os tem. Só que
a inconstitucionalidade não vi ainda, mas eu entendo que deve ser, referente a tudo que o desgoverno diz que vereador não pode apresentar nenhum tipo de projeto de lei, porque todo projeto gasta pelo menos uma folha de papel. Não há projeto de lei nenhum que não gaste uma folha de papel. Então, todos têm gasto. Mas um governo de verdade, que olha pela cidade, ele não olha, ele não deve olhar, ou melhor, não deve olhar de quem é o projeto de lei, se é de situação de oposição, quando é um projeto voltado para o benefício da população. E sim aproveitá-lo, como bem disse o vereador Ivan, como bem disse o vereador Dinho, aproveitá-lo porque é um projeto voltado para o atendimento, para o melhor atendimento para a nossa população. Só que, para isto, tem que oferecer condições, e é aí que o desgoverno não vai aprovar nunca o vosso projeto, nem Vossa Excelência, sendo da base, pode ser líder aqui, pode ser o que for, mas não irá atender. Sabe por quê? Porque precisa de funcionários, precisa acompanhar e responsabilizar-se, porque aquele medicamento tem que estar na validade, tem que ter uma atenção especial. E, com isto, gera gasto, gera trabalhadores, gera pessoas envolvidas, e talvez seja esta a grande dificuldade. Mas eu também não poderia deixar de registrar, no vereador Ivan, quando Vossa Excelência, de uma forma exemplar e oportuna, cita da defasagem do cartão servidor. Além da tristeza com a falta de visão do desgoverno, de não acompanhar o desgaste que ele mesmo criou com esse cartão e com a situação do servidor, que não é de hoje, há uma insegurança muito grande do comércio em aceitar, porque não confia. Já estive vários que me reclamaram, vereador, eu não sei se eu vou aceitar. Vários, Neide, estão dizendo que não irão aceitar. Sabe por quê? Não é só pela insegurança de não receber. É por outros motivos também que estou esperando ter em mãos as provas para poder falar aqui. Que é lamentável para a nossa cidade, para o funcionário público que sofre com esse desmando desse desgoverno. Antecipo meu voto. Continua em votação, com a palavra, vereador Ademário. Senhor presidente, nobres pares, inicio parabenizando o vereador Dinho pelo brilhante requerimento. Aliás, a falta de medicamento é uma constância, né? Ocorre constantemente na nossa cidade, e não é por falta de representação, denúncia, ação do parlamento, é que o governo é fraco. O governo não gosta de pobre, né? Não duvido que alguém que tenha convênio da Unimed vai ficar na fila do hospital público, atrás de pomada simples, sigelos, medicamentos, inclusive a legislação, é lei, né? Tem que cumprir. Mas o governo, quando não gosta de gente, o destrato é dessa forma. Agora, uma coisa que também me chama a atenção, hoje é dia nacional da escola. Eu moro do lado da escola Dom Pedro, estava olhando com pesar e tristeza, né, a escola construída na década de 80, né, com então o governo Passarelli, está totalmente desatualizada, ainda com telha canaleta, né, e foi gasto mais de R$1.300.000 para a reforma da escola, e agora, mediante as nossas denúncias, né, o vento levou a quadra, mais R$300.000 com a construção da quadra. Os especialistas da área disse categoricamente para mim que daria para construir uma escola nova. Mas a gente lamenta que as mazelas desse governo, com certeza nos próximos 10, 15, 20 anos, esse governo estará respondendo na justiça por todas as mazelas. Inclusive representação, né, no conservatório, vereador Doda, onde o Ministério Público, né, já atuou, né, embasado nas prestações de contas, né, da reprovação das contas, justamente para investigar. Então, como dia nacional da escola, eu fui na escola do Bolsão 9, vereador Ivan, com muita tristeza, né? Todos nós sabemos, né, não só os advogados, o parlamentar, ensino superior de responsabilidade do governo federal, com parceria com o estadual, ensino médio de responsabilidade do governo do estado, fundamental 1 e 2, responsabilidade do município, quando ele não consegue arcar, o estado é parceiro. A escola do Bolsão 9 é uma área institucional, é uma escola mantida pelo governo do estado, porque o município não quis assumir. Ao redor da escola, você tem uma pista de skate, porque o projeto, né, contemplava ali, vereador Queixão, um abandono, né? Praticamente
a mata, né? A vegetação típica de mangue já está retomando a sua área. Uma vergonha para o município, o governo não ter condições de fazer a manutenção, né? Que não é de obrigação do governo do estado, a área institucional é do município, nós moramos no município, e a escola totalmente abandonada. E o que é pior, que tive lá em diligência, né, também para poder fazer, fiscalizar, a diretora da escola me disse, Ademário, abre aspas, liguei para a Secretaria de Educação pedindo uma bandeira, nosso símbolo, né, maior, do município, uma bandeira nacional, eles me disseram que não dariam porque a escola é do governo do estado. Que governo vingativo e fraco, né? Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, vereador Adeildo Eliodoro Dinho, na apresentação dos seus trabalhos. Senhor presidente, senhores vereadores, recebemos denúncias sobre a existência de esquema para indicação de algumas vagas na Secretaria Municipal de Educação, inclusive com a interferência de membro do primeiro escalão do governo municipal. Tal situação é inaceitável, principalmente se levarmos em conta que a população da nossa cidade passa horas em filas na referida secretaria, enquanto o membro do primeiro escalão consegue ter seu pedido atendido em menos de 30 minutos através de solicitação no WhatsApp. Considerando tal situação, requeiro, observadas as formalidades regimentais e após o ouvido do outro plenário, que seja encaminhado ofício à senhora prefeita de Cubatão, a fim de que seja determinada a disponibilização das vagas de creche, pré-escola, educação infantil e transporte universitário, incluindo aquelas destinadas ao período integral, na internet. Requeira ainda que seja apresentado a inicial dos nomes e datas de nascimento dos contemplados, bem como aqueles que se encontram nas listas de espera, aguardando as vagas ora mencionadas. Requeiro, por fim, que o deliberado seja dado ciência a todas as sociedades de melhoramento de bairros e jornais que circulam na Baixada Santista. Sala Dona Helena Melete Cunha, 15 de março de 2016, devidamente assinado, vereador Dinho. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Doda. Eu queria apresentar um adendo, se assim o vereador Dinho entender, devido à importância do requerimento, quando ele fala da denúncia, do esquema e de uma série de situações que me preocupa, e apresentar uma comissão especial de inquérito formada por 3 vereadores para poder apurar realmente com mais ênfase esta denúncia. Eu agradeço a sugestão, mas, de qualquer forma, vereador, já estou finalizando a denúncia para o Ministério Público, já com o que eu tenho em mãos. Então, não vai haver necessidade, apenas eu quero que não aconteça mais o que aconteceu aqui. Em discussão, requerimento? Peço a palavra, presidente. Vereador Adeildo Eliodoro Dinho, autor da propositura. Senhor presidente, senhores vereadores, como foi dito aqui, é uma vergonha as pessoas irem até a Secretaria de Educação, ficarem horas e horas nas filas, tentando solicitar uma vaga na creche, na pré-escola, na educação infantil, no transporte universitário, qualquer tipo de vaga onde ela quer o seguinte, estudar. Somente estudar. E venho aqui e falo com tranquilidade, porque, independente de ser situação ou oposição, eu sempre defendi que isso aqui fosse determinado pelo coletivo. O que é determinado em relação à coletividade? Você briga para que todos tenham direito. Se não é possível atender todas as pessoas, que você obedeça a critérios. O critério aqui não é fazer solicitação pelo WhatsApp. O critério é pegar fila na Seduc e fazer a inscrição. O critério é aguardar os 5 dias que foram mencionados pelo técnico da Seduc em visita que eu fiz, para poder ter a resposta. Ou, quando não se concorda com o critério, faça como a gente fez. Eu cheguei aí em reunião na Seduc com 5 mães. Foram várias e várias que nos procuraram. 5 casos, eu entendi que o critério não estaria correto. A gente foi lá, questiona, e se
o critério adotado permanece o mesmo, a mãe vai, via judicial, fazer a solicitação, ponto. Sem esquema, sem pedir favorecimento. Nesse caso aqui da conversa do WhatsApp, ainda foi mencionado, olha, mas existia vaga. Existia vaga, por que que pediu no WhatsApp? Por que não foi fazer a inscrição lá anteriormente? Por que não fez o procedimento legal? Tem que acabar com isso. É como no hospital. É muito triste quando, para ser atendida, a pessoa precisa socorrer a um vereador. Está errado. Está errado. A educação vai funcionar, a saúde vai funcionar quando não se precisar conhecer ninguém. O atendimento tem que ser igual para todos, independente de se conhecer vereador, prefeito, secretário, ou seja lá quem for. Essa tem que ser a luta da classe política. Infelizmente, não é isso que acontece. E falo aqui com propriedade de causa, porque, inclusive, postei um vídeo na internet, quando tomei conhecimento da situação, troquei, conversei com o secretário de Educação pelo WhatsApp, que negou que ocorresse isso na Secretaria de Educação, e fui atrás de outras informações. Tanto que publiquei o vídeo que fiz após 10 dias, para não ser aqui leviano. Então, para a gente me falar aqui, é porque está acontecendo, sim. E tem que parar essa palhaçada. Tem que parar isso. Vamos brigar para que todos sejam atendidos. Se não são todos, critério. Critério igual para todos. É isso, presidente. Continua em discussão com a palavra vereador Ademário. Senhor presidente, nobres pares, parabenizo o vereador Dinho pelo brilhante requerimento. Primeiro que é gravíssimo, né? Não sei se todos aqui se atentaram, secretário municipal, primeiro escalão do governo, trocando informações dentro de um grupo de rede social, privilegiando os amigos, né? Afinal, foi nesta tecla que nós batemos nos nossos 3 anos de mandato, com todas as dificuldades de perseguições e etc. e tal, nós batemos, defendemos, criamos comissões especiais, denunciamos, mas é gravíssimo quando um primeiro escalão de governo troca informações privilegiando grupos, filhos dos amigos filiados ao partido, do PT, dos amigos do primeiro escalão. Que país é esse? Aliás, isso é uma tendência nacional desse partido, né? O ex-presidente foi levado coercitivamente para depor no salão da presidência no aeroporto. Ele, no depoimento dele, tem 190 vezes a palavra não sei. Parece que é uma marca desse governo, né, em todas as esferas. Por onde eles passam, ninguém nunca sabe nada, né? É uma marca registrada, né? O Dinho interpela o secretário disse não sei. Eles não sabem de nada, né? As coisas acontecem aqui às claras e eles continuam insistindo que não sabem de nada. Todo mundo inocente, né? Não sabe absolutamente de nada. É a marca de um governo que não gosta de gente, que não gosta de pobre e que desrespeita. Porque se gostasse de pobre, saberiam que aqueles que pleiteiam a vaga no ônibus dos estudantes, porque realmente não tem condições financeiras de pagar. E a gente vê privilegiando muitas das vezes os pais que já são do governo, que já têm um poder aquisitivo maior, mas infelizmente é a marca deste governo, é o desrespeito total. Aliás, eu subscrevi aqui um projeto de lei, junto com o vereador Dinho, estava falando ali isoladamente com ele, que eles não cumprem, onde nós já tínhamos pedido que as vagas em creches fossem disponibilizadas publicamente. Eu lembro que o vereador que ficou aqui interinamente, que hoje é o chefe de gabinete, fez até uma emenda excluindo as creches conveniadas. Porque as creches conveniadas, eles têm um domínio maior, né? Então é lá quando os amigos da base aliada, né, inclusive aqueles que pleiteiam cargo eletivo, que gostam de usar a máquina, a estrutura, né, ligou para o amigo do amigo, né, vem aqui no parlamento, não tem nada, não pode nada. Mas o amigo na esquina, vereador Van, ainda bate no peito e diz, sou da base porque eu consigo tudo, eu sou forte. É uma bagunça, né? Muitas das vezes nós ficamos tristes como a política da nossa cidade funciona.
um desrespeito total, né? Ninguém respeita, está uma bagunça generalizada, mas não é uma bagunça nem o setor, perderam o controle, né? Perderam o controle de tudo, né? A bagunça é generalizada. Agora, se eles não cumprem a lei, o que nos cabe é recorrer ao judiciário. É o maior governo, ou seja, o governo que mais se recorreu, que mais se governou com o judiciário, foi o governo dos 8 anos do PT. A gente lamenta, fica triste, como vinha falando e acabei não concluindo, na escola do Boção 9, que o governo do Estado é parceiro para atender o município, porque não conseguiu atender todos do ensino fundamental 1 e fundamental 2, e você vê uma escola bonita, com elevador, as instalações físicas, claro que tem problemas, né? A educação, não venho aqui especificamente fazer apontamentos só do governo municipal. O governo do Estado também tem problemas, mas essa força conjunta, através de convênios, que se dar as mãos para resolver, né? Agora, esse governo atua efetivamente de costas, onde você vê uma escola que parece que você olha de longe, o matagal que tem do lado direito, do lado esquerdo, parece que a escola foi construída efetivamente dentro de uma mata, né? Porque o governo sequer tem a capacidade, né? Com uma empresa pública, que é a Cursan, uma secretaria de manutenção com recursos próprios, não tem a capacidade de fazer a roçagem de mata. Mas, enfim, eu também queria aproveitar aqui, parabenizar o vereador Ivan, o vereador Doda, por essa aquisição, né, rumo ao PSB, desejar sucesso. Eu tenho certeza que você está indo para o PSB, porque você se identifica com o presidente, compartilha com a mesma linha ideológica de oposição. Então está de parabéns, parabéns ao vereador, porque a tua ida tem muito dedo do presidente do partido, do vereador Doda, que com certeza te convenceu no campo das ideias, porque é um vereador de oposição, não tem as ferramentas que a máquina tem para atrair ninguém, te convenceu porque tem um perfil e você se identifica, te desejar todo o sucesso do mundo. Parabéns, vereador, por ter convencido e sucesso na tua caminhada. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, eu não poderia deixar de manifestar neste requerimento apresentado pelo vereador Dinho, cumprimentá-lo e lamentar mais uma vez a forma a qual este desgoverno trata a educação da nossa cidade. E nós escutamos tanto em programas políticos, escutamos tanto em programas políticos reiterados, a maioria daqueles que estão ali propagando um comercial, propagando angaria votos, falar da educação. Quando a gente depara uma cidade com orçamento como este, de 1 bilhão e 300 milhões, mais de 300 milhões para a educação, e deparar, nobre vereador Ivan, com a forma como a gente vem acompanhando nos últimos 8 anos, realmente é de chorar. Foi implantado ano passado, que foi uma longa discussão dos pais, professores desta casa, aqui neste parlamento e na cidade, a questão da forma da mudança para o período integral. Naquela oportunidade, as pessoas, os pais, professores que vieram aqui a esta casa, em reiteradas vezes, apontaram as faltas de condição, que não havia condição nas escolas para atender a demanda da forma como estava sendo implantada, mostrando as escolas sem condição, mostrando realmente sem condição de atender a demanda e comprovado agora, no mês de fevereiro, quando estive em várias escolas e deparei com aquele calor insuportável, vereador Ivan, professores levando ventiladores de casa para poder conseguir dar aula. É lamentável. É lamentável quando a gente depara com a falta de tudo, com um projeto implantado, dizendo que vai fazer uma mudança, quando pensa em tirar uma criança do lado de casa, como foi o caso, apontando que ia ter condição, ia ter ônibus, etc., e a gente não está vendo isso acontecer. Porque não é justo um projeto deste tipo, tirar as crianças, nobre vereador Jair, um exemplo da Vila Esperança, trazer para o centro, dos bairros Boção 7, 8 e 9, trazer para o centro.
E é assim que está acontecendo. Não pensou em um projeto de forma alguma de dizer, olha, vamos construir creche e melhorar as escolas perto de casa para que os pais possam trabalhar e pegar seu filho próximo de casa sem ter esse sofrimento da demanda? Mas é preferível inventar vagas e vagas e vagas e tirar a criança da creche do período integral e colocar meio período e arrumar duas vagas. Assim até consegue, mas piora e duplica o problema. Então a gente lamenta muito quando a gente escuta esse esquema aqui de vagas, quando a gente escuta a forma como um desgoverno atua e não olha de verdade pela nossa população, Ivan, como tem que ser olhada. E a nossa educação realmente cada vez pior, porque a gente não vê realmente abraçar com força e de frente os problemas da educação da nossa cidade. As faltas de vaga em creche continuam e os problemas nas escolas continuam. E a gente tem que lamentar, registrar, e não podemos deixar de não só formar comissões, como foi o caso citado aqui, como também socorrer ao Ministério Público. Nunca vimos tantas ações do Ministério Público como ocorre nesse desgoverno que está aí, porque não respeita a população. Não é os vereadores que não estão respeitando, é a população. Por isso, a demanda de ações cada vez mais aumenta. Antecipo meu voto, vereador, e ficamos aqui na torcida e à disposição para formarmos comissão e também adentrarmos ao Ministério Público, que é o que nos resta. Antecipo meu voto. Continua em discussão. Em votação, com a palavra, vereador Ivan Dobrado. Senhor presidente, nobres vereadores, vereador Dinho, já quero aqui antecipar o meu voto favorável ao seu requerimento, mas eu queria chamar a atenção, primeiro falar, continuar a fala, ao qual iniciei em relação ao reajuste do servidor público. Como eu falei, eu espero que a prefeita entenda que o servidor ele está com salário defasado e necessita de um aumento justo, até porque basta você ver a quantidade de aumentos que se aconteceu aí ao longo do ano. E os preços estão pela hora, por isso até que disse da questão do cartão, desse cartão servidor, agora, se eu não me engano, a empresa chama-se Ecopag, eu não sei se é isso, mas até eu acreditei que pela demora viesse com, pelo menos com reajuste de ao menos uns R$700 aí de crédito para tentar compensar, né? Porque se você for colocar na ponta do lápis, vai a menos de R$250, presidente Aguinaldo. O cartão é um apoio a mais, é um incentivo a mais para o servidor, sim. Porém, com o valor que foi devolvido ao servidor agora, vem defasado. Então, eu espero que realmente a prefeita entenda essa questão do reajuste aí, o índice de inflação que estão oferecendo está até abaixo, vereador Doda, do índice inflacionário aí. Eu espero que tenha a sensibilidade e o amor, né, à categoria de servidor, porque todos falam que gosta, que ama, que o servidor é a mola mestre, a engrenagem que move o poder. Mas, na verdade, na hora de valorizar o servidor, viram as costas aí. Infelizmente, é desta maneira. Então, eu espero que se sensibilize e olhe a categoria nesse mês de dissídio aí com os bons olhos e que se faça justiça, porque até se tratar de um ano eleitoral. E eu ia fazer aqui também uma reclamação. Isso vai se tornar uma reclamação, que é a questão da remoção. A cidade de Cubatão tem um grande problema, e eu tenho acompanhado, tenho uma criança com síndrome de Down, presidente Aguinaldo, que mora no São Judas Tadeu, e essa criança, a muito custo, há 2 anos, a mãe lutando aí para conseguir uma vaga, conseguiu na PAI de São Vicente, ficando só o poder, só aqui a Secretaria de Educação, na responsabilidade de dar o transporte, né? Isso estão fazendo. Então, essa criança está sendo levada por vizinhos aí. A gente tem dado uma atenção especial para a mãe, mas falta um pouco, né, de atenção. Eu vou voltar a falar desse caso, presidente, porque é muito importante e tem
machucado muito as mães que têm criança especial aqui na nossa cidade. Continua em votação. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, eu não poderia deixar de reiterar o meu voto favorável e também não poderia deixar de registrar a minha preocupação quando tive acesso a um documento onde ele diz assim, ó, decreto número 9.360, de 8 de junho de 2009, regulamento os artigos 28 e 29 da Lei Complementar 22, 25 de junho de 2004 e da outras providências. Prefeita Municipal de Cubatão, nos usos das suas atribuições, decreta. Aí fala o artigo 5º. É vedado o aumento da carga horária resultante de atribuição de jornada de trabalho ou carga suplementar, mesmo durante o ano, ao docente que esteja ou venha a estar, no dia imediato ou da atribuição, em licença ou afastamento a qualquer título, excetuando-se aqueles em licença gestante ou afastamento por convênios. Este foi o decreto assinado pela prefeita em 2009, em junho de 2009. Agora, em 2015, a prefeita Márcia Rosa de Mendonça e Silva protocoliza no município, está aqui o protocolo, protocoliza, dizendo que não aplique os diretrizes do artigo 5º, que eu acabei de ler, do decreto número 9.360/2009, e que seja corrigida a jornada desde 2009, passando a ser considerada integral, 200 aulas, para cálculo de proventos de aposentadoria. Com este documento em mãos, senhor presidente, a gente fica preocupado, e eu espero que isto não aconteça, né? Porque eu acredito que não pode a prefeita ter protocolizado um documento desse, pensando em se aposentar, né, a partir do ano que vem, sem ter dado aula desde 2009. Eu não acredito nisso de jeito nenhum, imagina. A prefeita não pode estar pensando com este protocolo, pensando nisto. Eu não acredito nisto. De forma alguma. Eu antecipo meu voto, senhor presidente. Continua em votação com a palavra vereador Adeildo Eliodoro. Dinho. Senhor presidente, senhores vereadores, falando aqui da denúncia que nós fizemos, a transparência é que pode evitar que fatos como este que foram narrados aqui no requerimento acabem se repetindo. Por isso, no nosso requerimento, nós solicitamos que sejam disponibilizadas na internet as vagas para creche, pré-escola, ensino fundamental, transporte universitário, incluindo-se aí, quando a gente fala nas vagas do ensino fundamental, inclusive, a questão do período integral. Porque as pessoas vão poder acessar e verificar, olha, tiveram tantas vagas sobre o critério tal, e o meu nome já foi chamado agora, ou então tem tantas pessoas na minha frente. As pessoas vão ficar mais tranquilas. Agora, o que não dá é simplesmente... Você faz uma inscrição, está aguardando aquela vaga pela ordem cronológica e, de repente, fica sabendo que uma pessoa consegue aquela mesma vaga através de interferência política. É isso que não dá para acontecer e a gente tem que acabar com esse tipo de atuação. Inclusive, conforme mencionou o vereador Ademário, em relação às creches, eu e ele assinamos um projeto de lei. Esgotado o horário regimental destinado ao expediente dos senhores vereadores, o vereador Adeildo Eliodoro Dinho ainda dispõe de um minuto
e 37 segundos em votação. O vereador Adeildo Leodoro Dinho ainda dispõe de 4 minutos e 23 segundos para concluir a apresentação dos seus trabalhos. Esgotado o horário regimental reservado ao expediente dos senhores vereadores, solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à verificação de presença para prosseguimento da sessão. Há número legal, senhor presidente. Havendo número legal, passamos à ordem do dia. O primeiro item da pauta é o processo número 105/2015, projeto de lei número 6/2016, autoria prefeita municipal. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do parecer favorável à tramitação da propositura, exarado em conjunto pelas comissões de Justiça e Redação, de Finanças e Orçamento, de Saúde e de Educação, Cultura e Assistência Social. Parecer em conjunto. É de autoria da excelentíssima senhora prefeita municipal, o projeto de lei que permite o centro de convivência normal é ser diferente. Uso de bem móvel de patrimônio público municipal que especifique da outras providências. Estas comissões, usando da prerrogativa prevista no artigo 49 do regimento interno, passam a exarar parecer em conjunto sobre a matéria. As folhas 11, encontra-se o parecer da douta assessoria jurídica da Casa, que assevera que a autora da propositura, em mensagem explicativa, alega, em síntese, que o projeto visa a proporcionar melhor desenvolvimento e maior inclusão social aos munícipes com deficiência que necessitam de atendimento por profissionais especializados. Parafraseando as razões do Executivo, o parecer ainda descreve que o projeto tem por finalidade atender às necessidades sociais com a instalação da sede para prestação de serviços nas áreas de assistência social e educação às pessoas com deficiência, de forma a promover atendimento especializado a jovens e adultos com deficiência que não têm autonomia e dependem de outras pessoas. O projeto vem acompanhado de termo de permissão de uso e se adequa aos pressupostos de origem do Executivo, sendo necessária autorização do Poder Legislativo Municipal para a permissão de uso de bens imóveis por terceiros nos termos da Lei Orgânica do Município. Como bem saliento, o parecer de folhas 11, exarado pela douta assessoria jurídica desta Casa. Assim, nos aspectos cuja análise cabe a estas comissões, o técnico jurídico e legal, financeiro e orçamentário, não vislumbramos óbice à normal tramitação da matéria. Quanto ao mérito, cabe ao douto plenário decidir a conveniência e oportunidade de sua aprovação. Salvo melhor juízo, é esse o nosso parecer. Sala das Comissões, 19 de fevereiro de 2016. Comissão de Justiça e Redação, Fábio Alves Moreira, presidente e relator. Severino Tarcísio da Silva, vice-presidente. César da Silva Nascimento, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, Ivan da Silva, presidente. Wagner Moura dos Santos, vice-presidente. Fábio Moura dos Santos, membro. Comissão de Saúde, Ivan da Silva, presidente. Jair Ferreira Lucas, vice-presidente. Fábio Alves Moreira, membro. Comissão de Educação, Cultura e Assistência Social. Severino Tarcísio da Silva, presidente. Jair Ferreira Lucas, vice-presidente. César da Silva Nascimento, membro. Em discussão, o parecer, com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, já quero aqui antecipar meu voto favorável e deixar registrado mais uma vez minha forma de agir, minha forma de pensar e a minha forma de votar. Tenho sempre dito nesta casa, e não é só falar, fazer também, estamos fazendo aqui hoje. Tão logo chegou esse projeto de lei nesta casa, quando nós tivemos a oportunidade, como membro da Comissão de Justiça, de apreciar o teor do projeto de lei e para que iria servir, eu não tive a menor dúvida, senhor presidente, novo vereador Ivan, em não só assinar, como votar favorável hoje e também me manifestar no projeto de lei. Desde o primeiro momento, quando nós acompanhamos desde a APAE, na própria Vila Elizabeth, quando foi arrancada de lá, quando nós acompanhamos várias e várias
entidades sociais desse município, a decadência e a falta de incentivo e apoio. Sempre nos manifestamos aqui e fundamentamos a nossa tristeza e lamentação. Uma cidade que não olha para as crianças excepcionais, deficientes, as crianças do município que precisam de um carinho, uma atenção especial, realmente é uma cidade que sempre vai ficar para trás no seu teor humanista. E isto falta maior atenção na nossa cidade. E quando chegou este projeto nesta casa, o qual ele fala do centro de convivência, quando ele fala aqui na mensagem explicativa que o normal é ser diferente, de forma a proporcionar melhor desenvolvimento e maior inclusão social aos munícipes com deficiência, que necessitam de atendimento por profissional especializado, nós de imediato lembramos da Casa da Esperança, sabemos da dificuldade, da situação da Casa da Esperança e sabemos da falta de apoio às nossas crianças com deficiência no município. Por isso, jamais este vereador vai votar ou votará ou se manifestará em qualquer hipótese contra qualquer projeto social que venha para esta casa, que venha em benefício do município, não importa de onde venha, se é da prefeita ou do vereador. O que importa é que o sentimento e a direção do projeto de lei é exclusivo para beneficiar as nossas crianças que mais precisam. E é com essas palavras que eu antecipo o meu voto, senhor presidente, e volto a registrar. Todo e qualquer projeto como este, que venha beneficiar as nossas crianças, que venham prestar serviço de assistência social, de atendimento, estarei votando favorável, e não importa se é situação ou oposição, não importa de onde vem o projeto. O pensamento é que tem que ser de favorecer e apoiar as nossas crianças que mais precisam da nossa cidade. Registro o meu voto favorável e parabéns a todos vocês que vieram acompanhar neste dia a votação desse projeto de lei. Continua em discussão o parecer. Em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei, artigo por artigo, para apreciação em primeira discussão. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Adeildo Eleodoro Dinho. Gostaria que fosse consultado o plenário para que o presente projeto de lei seja votado em bloco nos artigos 1º ao 4º. Submeto ao plenário a questão de ordem do vereador Adeildo Eleodoro Dinho. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto conforme deliberação do plenário. Artigo 1º ao 4º. Em discussão. Com a palavra, vereador Ivan Dobrando. Senhor presidente, nobres vereadores, eu já quero aqui antecipar o meu voto favorável a esta propositura, uma vez da importância e relevância da aprovação e a permissão de uso por uma entidade ao qual eu não tenho dúvidas, vereador Doda, que fará um trabalho responsável, um trabalho de dedicação e um trabalho que a gente tem visto muito em Cubatão, a falta do trabalho sério. Mas eu, primeiro que vai ser ali um grande ganho para a comunidade, vereador Roxinho, de Vila Elizabeth, porque terá o uso de um espaço que eu acompanhei junto com o vereador Dinho, a reclamação dos moradores, vereador Aguinaldo,
daquela localidade, pedindo para que se usasse, que se fizesse alguma coisa, que se levasse algum projeto. E eu acredito que agora será usado o espaço para benefício daquele povo. E claro que nós aqui temos um compromisso de acompanhar as ações, né, todas as ações. E a gente espera que em breve possamos fazer uma visita à instituição e dessa maneira a gente poder contemplar o bom uso do local e a contribuição para com a sociedade da nossa cidade de Cubatão. Mas eu quero aproveitar também e voltar sobre a questão ao qual eu tinha falado, até para término, presidente Agnaldo, sobre a questão da falta de apoio em relação às crianças especiais, né? A gente tem visto aí na cidade algumas coisas que têm acontecido, a gente tem reclamado, tem pontuado de maneira coerente, sem partidarizar, simplesmente dando voz a quem sofre, né, com o problema. E eu tinha falado desta mãe, que tem uma criança portadora do síndrome de Down e necessita desta remoção. A gente tem uma Casa da Esperança aqui na cidade de Cubatão, uma entidade que outrora a gente via que funcionava. Hoje, depois da intervenção, eu não sei porquê, não estou aqui fazendo a crítica, mas eu não vi melhora alguma por tudo que a gente tem acompanhado, por tudo que a gente tem recebido de denúncia, por tudo que a gente tem vivenciado. A problemática, como eu disse aqui, uma criança, 2 anos esperando, consegue uma vaga na PAI de São Vicente hoje e corre o risco, vereador Doda, de perder esta vaga tão suada, tão sofrida para se conseguir. Como disse, ela disse que, e o relato da mãe é que foram 2 anos, presidente, na espera. E, infelizmente, hoje padece, né? Aí com já alguns dias sem dormir, com medo, porque lá, se tiver, se eu não me engano, 2 ou 3 faltas, aí a criança perde a vez, tamanha a fila, né? Espera. Então, eu tinha que vir falar aqui, né, acabar de relatar essa situação, e mais uma vez parabenizar, né, a nova entidade que irá tomar conta do local. E eu creio em Deus, que será um grande ganho e mais uma porta de escape para quem necessita de ajuda na cidade de Cubatão. Então, antecipo o meu voto e parabenizo os responsáveis por essa entidade. Continue a discussão. Com a palavra, o vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, eu já quero aqui aproveitar a oportunidade de cumprimentar o Centro de Convivência Normal é Ser Diferente, a sua presidente, Elda de Azevedo Bernardino, a quem eu cumprimento, desejo sucesso. Eu espero que, com a aprovação deste projeto, e com este prazo que está se dando aqui pelo período de 3 anos, que ele permaneça por longos 100 anos naquele espaço, que possa, de fato, atender com qualidade a nossa população que realmente necessita. E me chamou a atenção também aqui, quando fala com clareza da instalação da sede para a prestação de serviço nas áreas de assistência social, e educação às pessoas com deficiência, de forma a promover atendimento especializado a jovens e adultos com deficiência que não têm autonomia e dependem de outras pessoas. Quando a gente lê uma frase como esta, a gente tem que se solidarizar realmente, apoiar e torcer para que algumas empresas, entidades, também vejam com esse olhar,
de poder dar um respaldo e uma atenção especial. E eu quero aqui parabenizar, Helda, na sua pessoa, todos, a sua direção, as pessoas que com certeza estará apoiando ao seu lado, que realmente desejo sucesso, e eu espero que não fique só por 3 anos, como está sendo aqui nesse instante, que fique por 100 anos para poder atender realmente as nossas crianças que necessitam. Antecipo meu voto. Continua em discussão. Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em primeira discussão o presente projeto de lei. O próximo item da pauta é o processo número 247/2016. Projeto de Lei número 14/2016, autoria, Prefeita Municipal. Esta presidência esclarece que o presente projeto de lei foi pautado para a ordem do dia desta sessão através de requerimento aprovado pelo plenário desta casa. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do parecer favorável à tramitação da propositura exarado em conjunto pelas comissões de Justiça e Redação, de Finanças e Orçamento e de Educação, Cultura e Assistência Social. Parecer em conjunto. Chega a estas comissões, projeto de lei de autoria da excelentíssima Prefeita Municipal, que autoriza o Poder Executivo a prorrogar a Bolsa Moradia instituída pela Lei nº 3.301, de 13 de fevereiro de 2009. As famílias atingidas pelo incêndio ocorrido na área denominada Vila dos Pescadores e da Outras Providências. Estas comissões, usando da prerrogativa prevista no artigo 49 do Regimento Interno, passam a exarar parecer em conjunto sobre a matéria. As folhas 7/08 encontra-se o parecer exarado pela douta assessoria jurídica da Casa, que acatamos e a seguir transcrevemos. A propositura encontra-se devidamente acompanhada de mensagem explicativa, onde se assevera que tem por objetivo prorrogar o auxílio Bolsa Moradia, instituído pela Lei nº 3.301, de 2009. As famílias atingidas cujos imóveis foram atingidos pelo incêndio ocorrido na área denominada Vila dos Pescadores, isto de modo a minimizar as agruras pelas quais as mesmas vêm passando por suas famílias por conta daquele infortúnio. A iniciativa se adequa aos pressupostos de origem do Executivo, está redigida em regulares formas, cabendo ainda dizer que não encontra vedação por conta da legislação eleitoral, na medida em que se prende o benefício já em vigor e não criado nesta oportunidade. Assim, nos aspectos que cabem a estas comissões análise, o técnico, jurídico e legal, financeiro e orçamentário, não se vislumbra óbice à normal tramitação da matéria. Quanto ao mérito, cabe ao douto plenário decidir a conveniência e oportunidade de sua aprovação. Salvo o melhor juízo, é este o nosso parecer. Das comissões, 15 de março de 2016. Comissão de Justiça e Redação, Fábio Alves Moreira, presidente e relator. Severino Tarcísio da Silva, vice-presidente. César da Silva Nascimento, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, Ivan da Silva, presidente. Wagner Moura dos Santos, vice-presidente. Fábio Moura dos Santos, membro. Comissão de Educação, Cultura e Assistência Social, Severino Tarcísio da Silva, presidente. Jair Ferreira Lucas, vice-presidente. César da Silva Nascimento, membro. Em discussão, o parecer. Peço palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, hoje mais 3 projetos estará sendo colocado em votação e com certeza será aprovado e com certeza também estarei manifestando nos 3 e vou reiterar minha fala que eu tenho dito aqui todas as vezes que este projeto de lei vem para esta casa reiterando o auxílio Bolsa Moradia. Eu tenho dito que um governo sério, ele procura acompanhar de perto o sofrimento das pessoas e as dificuldades das pessoas. Essa tragédia ocorrida na Vila dos Pescadores, no ano de 2009, já se passaram praticamente 8 anos e a gente não viu, até hoje, um plano, uma ação do desgoverno que está aí voltado para atender esta demanda. Eu tenho dito que são demandas de 8, 12, 20,
moradias, famílias que perderam tudo. Algumas oportunidades, 30, 40 moradias, isto não é uma quantidade tão elevada a ponto do município não pensar em solucionar. E eu estarei aqui sempre chamando a atenção, senhor presidente, nobre vereador Ivan, desta situação, destes contratos, deste modelo de projeto, quando vem para esta casa, sempre renovando, ano a ano, por mais 12 meses, e nunca buscado de verdade uma solução voltada no sentido de solucionar, de procurar resolver um problema das pessoas que perderam tudo. Porque tragédias como estas, que vamos falar aqui hoje, dessas três, ela é duro. Quando a gente acompanha uma família com um incêndio ocorrido, não importa o bairro, o local que ocorra, mas a situação daquelas famílias que perderam tudo e não ter realmente um apoio almejado como nós esperávamos. Por isso fica aqui o meu registro da minha indignação junto a um governo desgovernado que não pensa em solucionar de verdade um caos, um problema de grande gravidade que são as famílias que perderam tudo em tragédias com incêndios ocorridos, como na Vila dos Pescadores, que é o caso hoje 2, mais um do Pilões também, que vamos aprovar hoje, e vários outros na Vila Esperança. É lamentável, porque somando toda essa tragédia, não chegaríamos nem a 200 famílias que perderam tudo. E é importante que o desgoverno que está aí pense que perdeu a grande oportunidade de ajudar muitas famílias que perderam tudo. Fica aqui, senhor presidente, o meu registro, o meu protesto e a minha indignação com este desgoverno, desgovernado e a sua falta de competência para governar. Continua em discussão o parecer. Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei, artigo por artigo, para apreciação em primeira discussão. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do vereador Adeildo Eleodoro Dinho. Gostaria que fosse consultado o plenário para que o presente projeto de lei seja votado em bloco dos artigos 1º ao 4º. Submeto ao plenário a questão de ordem do vereador Adeildo Eleodoro Dinho. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto conforme deliberação do plenário. Artigo 1º ao 4º. Em discussão, em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em primeira discussão o presente projeto de lei. O próximo item da pauta é o processo número 248/2016, projeto de lei número 15/2016, autoria prefeita municipal. Esta presidência esclarece que o presente projeto de lei foi pautado para a ordem do dia desta sessão através de requerimento aprovado pelo plenário desta casa. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do parecer favorável à tramitação da propositura exarado em conjunto pelas comissões de Justiça e Redação, de Finanças e Orçamento e de Educação, Cultura e Assistência Social. Parecer em conjunto. Chega a estas comissões projeto de lei de autoria excelentíssima prefeita municipal que autoriza o Poder Executivo a prorrogar o Bolsa Moradia instituído pela Lei nº 3456, de 16 de agosto de 2012. As famílias atingidas pelo incêndio, de acordo da área denominada Vila dos Pescadores e da Outras Providências. Estas comissões, usando da prerrogativa prevista no artigo 49 do Regimento Interno, passam a exarar parecer em conjunto sobre a matéria. A folha 7/08 encontra seu parecer exarado pela douta assessoria jurídica da Casa, que acatamos e a seguir transcrevemos. A propositura encontra-se devidamente acompanhada de mensagem explicativa, que se assevera que tem por objetivo prorrogar o auxílio de Bolsa Moradia, instituído pela Lei nº 3456 de 2012, às famílias atingidas cujos imóveis foram atingidos pelo incêndio ocorrido na área denominada Vila dos Pescadores. Isto de modo a minimizar as agruras pelas quais as mesmas vêm passando por suas famílias por conta daquele infortúnio.
A iniciativa se adequa aos pressupostos de origem do Executivo e está redigida em regulares formas, cabendo ainda dizer que não encontra vedação por conta de legislação eleitoral, na medida em que se prende o benefício já em vigor e não criado nesta oportunidade. Assim, nos aspectos que cabem a estas comissões análise, o técnico jurídico legal, financeiro e orçamentário, não se vislumbra óbvio a normal tramitação da matéria. Quanto ao mérito, cabe ao outro plenário decidir a conveniência e oportunidade de sua aprovação. Salvo melhor juízo, é este o nosso parecer. Sala das Comissões, 15 de março de 2016. Comissão de Justiça e Redação, Fábio Alves Moreira, presidente e relator. Severino Tarcísio da Silva, vice-presidente. César da Silva Nascimento, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, Ivan da Silva, presidente. Wagner Moura dos Santos, vice-presidente. Fábio Moura dos Santos, membro. Comissão de Educação, Cultura e Assistência Social, Severino Tarcísio da Silva, presidente. Jair Ferreira Lucas, vice-presidente. César da Silva Nascimento, membro. Em discussão, parecer, com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, assim como eu falei, vou sempre estar aqui chamando a atenção deste desgoverno que está aí e vou dizer por quê. Este projeto que estamos aprovando neste instante é mais uma prorrogação da Bolsa Moradia. Vejam, ocorrido no ano de 2012, mais preciso, 16 de agosto de 2012, vejam quantas pessoas perderam tudo. 6 famílias. Desde 2012, estão aí. Desde 2012, se houvesse de verdade um projeto para olhar a dificuldade das pessoas, porque eu volto a dizer, pessoas que não têm onde morar e não têm trabalho, falta dignidade. E a prefeitura pode pensar nessa possibilidade, deve, com orçamento, com a parceria com o governo do Estado, que tanto tem construído oportunidade de apartamentos, incluir estas famílias, que é um número pequeno. Este projeto aprovado neste instante, que estamos aprovando, estamos falando de 6 famílias que desde 2012 perderam tudo. E agora é aprovado um auxílio moradia, dando R$ 400,00, quando não temos imóvel na cidade para alocar com esse valor de R$ 400,00. Se as famílias não estiverem trabalhando, ganhando um salário em condição, não terão condição de alocar um local e viver com dignidade. Por isso, prefeita, perdeu mais uma oportunidade. Perdeste mais uma oportunidade de realmente olhar para essas 6 famílias que está sendo prorrogado desde 2012, ano a ano, este mísero auxílio, e as famílias vão ficar na fila, na lista, na oportunidade, esperando o próximo governo que olhe para esta situação. Por isso fica aqui, senhor presidente, o meu repúdio, a minha indignação e a falta de realmente vontade. Vontade é a palavra certa que a gente tem que classificar deste desgoverno e atender as famílias que perderam tudo no incêndio ocorrido na área da Vila dos Pescadores. Antecipo meu voto. Continua em discussão o parecer. Em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei, artigo por artigo, para apreciação em primeira discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador César Silva Nascimento. Gostaria que Vossa Excelência consultasse o plenário para que o presente projeto fosse apreciado em grupo do artigo 1º ao 4º. Submeto ao plenário a questão de ordem do vereador César Silva Nascimento. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto conforme deliberação do plenário. Artigo 1º ao 4º. Em discussão. Em votação. Com a palavra, vereador Ademário, em votação.
Senhor presidente, nobres pares, vereador Doda, esse filme a gente já viu, né? Desde o primeiro ano do nosso mandato, a gente vota constantemente, vereador Wagner, a prorrogação do auxílio moradia. Quando o governo manda um projeto de lei desse porte, é como se eles, o governo estivesse assinando atestado de incompetência. O governo que não consegue discursos históricos, né? Esse governo ele sempre se enalteceu com discurso e aquela honra de ter tirado milhões de pessoas da linha da pobreza. Aí você tem um programa do governo federal, Minha Casa Minha Vida, que inclusive foi mola propulsora para a reeleição da presidenta Dilma. E o governo municipal, desde 2009, não consegue construir uma unidade habitacional sequer. A gente vota porque quem está na ponta é aquele cidadão que teve sua moradia deteriorada pelo incêndio, pelo desmoronamento, por uma enchente. E jamais o parlamento teria a irresponsabilidade de votar contra para prejudicar um cidadão do bem. Mas é de muita incompetência, né? De muita negligência, né? O governo não conseguir construir uma unidade sequer. E aí fala em dignidade da pessoa humana. Qual cidadão que vive dignamente em Cubatão com R$ 400 para pagar o seu aluguel? É de uma incompetência que não tem tamanho. E governo do PT, governo federal do PT, né? Cadê o programa Minha Casa Minha Vida? As pessoas sangram. Por que você não vai achar casa em lugar nenhum com R$ 400? E tem uma empresa pública, Cursan. Uma empresa pública, tem funcionário, é só pegar o material, levar o material lá, ter o CSU, área institucional, né? Faz uma parceria, mutirão. Mas não, prefere ficar dando ali o auxílio aluguel para aquela pessoa ficar dependente. Na verdade, são os modos operantes desse governo, né? Governo que aposta na miserabilidade para poder montar o seu curral eleitoral. Ainda faz terrorismo, né? Olha, se outro ganhar a eleição, você vai perder os R$ 400. É a marca da negligência, né? A marca da incompetência. A marca de quem governa de costas, quem não gosta de gente. Porque muitos dizem, e pregam isso nas ruas, eu tenho um sonho de ser prefeito. Mentira! Ser prefeito não é sonho. Sonho você realiza na iniciativa privada. Ser prefeito tem que ter vocação, tem que gostar de gente, tem que ter competência, tem que saber gerir, tem que ter bagagem. Sonho vai ser doutor na iniciativa privada que você realiza o seu sonho. Agora, infelizmente, né, quando senta na cadeira, que a gente percebe que fomos enganados. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em primeira discussão o presente projeto de lei. O próximo item da pauta é o processo número 249/2016, projeto de lei número 16/2016, autoria prefeita municipal. Esta presidência esclarece que o presente projeto de lei foi pautado para a ordem do dia desta sessão através de requerimento aprovado pelo plenário desta casa. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do parecer favorável à tramitação da propositura exarado em conjunto pelas comissões de Justiça e Redação, de Finanças e Orçamento e de Educação, Cultura e Assistência Social. Parecer em conjunto. Chega a estas comissões projeto de lei de autoria da excelentíssima prefeita municipal que autoriza o Poder Executivo a prorrogar a Bolsa Moradia, instituído pela Lei nº 3442, de 22 de março de 2011. As famílias atingidas pelo escorregamento e ou deslizamentos havidos na área denominada Pilões e da Outras Providências. Estas comissões, usando da prerrogativa prevista no artigo 49 do Regimento Interno, passam a exarar parecer em conjunto sobre a matéria. As folhas 7/08 encontra seu parecer exarado pela douta assessoria jurídica da Casa, que acatamos e a seguir transcrevemos. Estas comissões, usando da prerrogativa prevista no artigo 49 do Regimento Interno, passam a exarar parecer em conjunto sobre a matéria. As folhas 7/08 encontra seu parecer exarado pela douta assessoria jurídica da Casa, que acatamos e a seguir transcrevemos. A propositura encontra-se devidamente acompanhada de mensagem explicativa, onde se assevera que tem por objetivo
prorrogar o auxílio moradia, instituído pela Lei nº 3442, de 2011, às famílias atingidas cujos imóveis foram atingidos pelos deslizamentos ocorridos na área denominada Pilões, isto de modo a minimizar as agruras pelas quais as mesmas vêm passando por suas famílias, por conta daquele infortúnio. A iniciativa se adequa aos pressupostos de origem do Executivo, está redigida em regulares formas, cabe ainda dizer que não encontra vedação por conta da legislação eleitoral, na medida em que se prende a benefício já em vigor e não criando essa oportunidade. Assim, nos aspectos que cabe a estas comissões, análise, o técnico jurídico e legal, financeiro e orçamentário, não se vislumbra óbice da normal tramitação da matéria. Quanto ao mérito, cabe ao douto plenário decidir a conveniência e oportunidade de sua aprovação. Salvo melhor juízo, é este o nosso parecer. Sala das Comissões, 15 de março de 2016. Comissão de Justiça e Redação, Fábio Alves Moreira, presidente e relator. Severino Tarcísio da Silva, vice-presidente. César da Silva Nascimento, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, Ivan da Silva, presidente. Wagner Moura dos Santos, vice-presidente. Fábio Moura dos Santos, membro. Comissão de Educação, Cultura e Assistência Social, Severino Tarcísio da Silva, presidente. Jair Ferreira Lucas, vice-presidente. César da Silva Nascimento, membro. Em discussão, o parecer. Presidente. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, assim como havia falado, não poderia deixar de mais uma vez registrar minha fala e também a minha indignação referente a mais um projeto de Bolsa Moradia, este com a peculiaridade ainda maior. Vou falar por quê. Em março de 2011, as chuvas intensas castigaram bastante a região do Cubatão, causando especialmente deslizamento nas áreas denominadas Grotão, Pilões e Cotas. Naquela oportunidade, as áreas atingidas, o qual denominou este projeto de lei, atingiu exclusivamente as áreas socioambientais da Serra do Mar. E naquela oportunidade, o governo do Estado, através do CDHU, entrou em contato com a administração para que os dois, em conjunto, ajudassem essas famílias que foram prejudicadas. Mas o que mais me chama a atenção é que desde 2011, parece que os dois governos juntos entendem que R$ 400 é o suficiente e voltamos a criticar e voltamos a chamar a atenção. Porque o município dá R$ 100 e o governo do Estado, através do CDHU, R$ 300, que é pouco, é pouco. Preciso, quantas e quantas vezes nós, vereadores, chamamos a atenção que não se aluga casa no município de Cubatão com R$ 400. Então, cabe aqui aos dois governos juntos que pensem em dar pelo menos R$ 500 cada um, já que a gente vê que o município, nosso vereador Ivan, não pensa em solucionar o problema. Quando existe o problema dessa demanda, tem que ir com pires na mão o município, pedir para o governo do Estado socorro, ajuda, dizer, olha, nos ajude, vamos solucionar esse problema. Como eu disse anteriormente, no projeto anterior, foram 6 famílias, nosso vereador Ivan. 6 apenas. Aqui, várias famílias foram atingidas, mas o valor irrisório é preciso se pensar não só em um valor em condições de locar um local para que sua família more com dignidade, mas também solucionar o problema que atinge toda aquela região, que prejudicou muito aquela comunidade dos bairros Cotas, da região do Grotão e Água Fria. Por isso fica aqui, senhor presidente, o meu registro, a minha indignação pela forma de governar, ou melhor, a forma de não governar esta cidade como a prefeita vem atuando. Antecipo meu voto e registro mais uma vez a minha indignação. Porque, volto a dizer, uma pessoa que não tem moradia, não tem trabalho, falta dignidade. E a dignidade da pessoa humana é algo que nós temos que sempre estar levantando e apoiando. E o município, quando pode, quando tem uma oportunidade, quando teve uma parceria, quando foi construída vários espaços do município, poderia pensar nesse atendimento a essas famílias que perderam tudo. Por isso fica aqui a nossa lamentação, que volto a dizer mais uma vez, prefeita, perdeste uma grande oportunidade de ajudar tantas famílias que tanto necessita. Antecipo meu voto.
Continua em discussão o parecer. Com a palavra, vereador Ivan Ildebrando. Senhor presidente e nobres vereadores, eu, vereador Doda, vou fazer coro às suas palavras, até porque eu moro no bairro da Água Fria e eu acompanho desde a época, ano de 2010, quando aconteceu as primeiras chuvas aí, eu lembro daquelas famílias, presidente Aguinaldo, dos pilões que saíram, algumas saíram até da encosta, vereador César, até da citada pedra, ao qual a prefeita falou aqui no Dia Internacional das Mulheres, que ela citou uma pedra que tinha colocado em risco, e hoje ela estava com os problemas, mas o problema continuou lá, a pedra continua. Mas o que me chama a atenção, por isso que disse que faria coro, as palavras do vereador Doda, é justamente na questão do tempo. A gente está falando de 5 anos de espera aí, dessas famílias, e a prefeitura aqui, desde que eu coloquei a planta dos pés nesta casa, em 2013, eu tenho votado nessa questão desses R$100 aí, todo ano. Mas as moradias não saem do papel, presidente Aguinaldo, e o povo precisa de casa, porque R$400, e o vereador Doda foi feliz que ainda depois juntou as famílias de 2013, naquela fatídica enchente aí, e o povo continua aí espalhado, muitos voltaram para dentro das áreas de periferia, quero aqui deixar claro também, registrar, porque não encontra mais uma moradia por R$400. Alguns até se arriscaram, vereador Dinho, se arriscaram em alugar casas aí, mas perderam o emprego, vereador César. E hoje existem várias execuções de ordem de despejo, e essas famílias começam, na verdade, a se desesperar, porque esse dinheiro, essa ajuda não é suficiente, e acaba se tornando desesperador. E eu tenho ouvido várias e várias reclamações, não desse povo de 2011, porque os de 2011, eles querem, na verdade, a moradia para que se pague lá as prestações e saia do sofrimento, que é a questão do aluguel, porque com 400 aqui eu já falei. E ainda, às vezes, essa questão especial do pilões, tem sempre uma reclamação. Ora a prefeitura atrasa os 100, ora o governo do estado atrasa os 300, e o dono da moradia, infelizmente, ele não quer saber se a pessoa veio da enchente, se a pessoa passou por uma tragédia, o que ele quer receber em dia. E muitos estão indo à justiça por conta disso, com ordem de despejos aí. Mas é lamentável a gente ver que esse tempo todo, que a gente está falando, de 2011 até agora, não se tem uma segurança, não se tem o que falar mais. A gente já foi até o CDHU, ao governo do estado, pedir ajuda, pedir auxílio para que se desse, para que se estudasse a possibilidade de um aumento, de um reajuste nesses aluguéis, porque no repasse, porque aqui tanto a prefeitura, como aqui foi falado, acho que Santos é um valor de 800, se eu não me engano, R$600 a R$800, mas o 400 ficou da época que saiu, houve-se vários reajustes aí de aluguel, mesmo sendo pequeno reajuste, mas no orçamento do pai de família, principalmente os que estão desempregados, porque a gente está falando aqui dos que estão desempregados, porque os que estão empregados ainda assim precisa fazer um malabarismo para poder tirar daqui do orçamento, seca de um lado e tenta pagar, custear. E a promessa foi da moradia, a promessa foi da moradia. E a gente tem falado que o que é tratado não é caro, não é? O que é combinado não é caro. Então foi falado lá que iriam se dar essas moradias e o governo municipal não fez nada. O governo do estado tem colocado algumas pessoas aí
para uns projetos, mas em contrapartida, principalmente o caso de Pilões, acho que deveria ter um melhor empenho do poder do governo municipal, buscando junto ao CDHU o entendimento para favorecer essas famílias. Continua em discussão. Em votação. A palavra, vereador Ivan Deobrando. Senhor presidente, nobres vereadores, quero aqui, neste momento, vereador Doda, agradecer o convite de Vossa Excelência para que eu fosse compor junto com os amigos e os irmãos do PSB. Eu não poderia aqui deixar de dizer, vereador, que eu sou um soldado da oposição, eu quero, dentro do respeito, dentro da democracia, sem ataques pessoais, sem ofensas, é mostrar um melhor caminho para a cidade de Cubatão. Porque, infelizmente, eu, aqui nunca neguei, porque fui eleito pelo PDT, ao partido ao qual eu me filiei em 2010, para 2011, e disputei a eleição. Tive um tempo no PDT, um período, porém, em 2013, foi uma das coisas que eu mais falava, ainda quando tinha assim, um contato, era pedido para que se colocasse a cidade nos trilhos, vereador Doda. E, lamentavelmente, a gente não teve. Eu, particularmente, não logrei êxito. E, como vários outros companheiros que ainda permanecem na oposição, está vendo. Não sou eu que estou inventando. Basta você olhar a situação da cidade que você vai ver que a situação ela é crítica e precisa de uma mudança, com certeza. E a forma de governo agora, o que foi implantado na cidade de Cubatão, ela não está contento daquilo que a população espera. E quando Vossa Excelência fez o convite, recebi tantos convites, agradeço os outros companheiros que me fizeram convites também, eu fico feliz, até porque a gente, quando é convidado, é porque a gente acha que tem um carinho das pessoas para conosco da mesma maneira que nós temos. Então, o PSB hoje, para mim, foi uma saída honrada que tive, vereador, porque é um partido de oposição, e eu tenho falado aqui que os dois partidos de oposição, sangue puro nesta casa, é o PSB e o PSDB. A gente tem falado isso, que eu digo sangue puro porque já vem de outra legislatura nessa mesma batida. Então, eu só tenho que agradecer a Vossa Excelência, dizer que sou um soldado da oposição, vou fazer de tudo para que a oposição não se divida, muito pelo contrário, porque nós temos um objetivo, pelo que eu entendi. E esse objetivo é o que eu plantei no meu coração, é de lutar por uma cidade melhor, pelo resgate da cidade. Então, eu não vou medir esforços para que a oposição de Cubatão, a gente se una com o mesmo objetivo, que é resgatar a cidade e colocá-la nos trilhos. Por isso, eu agradeço a Vossa Excelência o convite e muito me honra fazer parte hoje das fileiras do PSB. Continua em votação. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, novo vereador Ivan, nós que agradecemos a Vossa Excelência ter aceitado este convite de fazer parte da família PSB. Todos os nossos membros do PSB foram unânimes em cumprimentá-lo a sua decisão. Sei que Vossa Excelência recebeu o convite de vários outros partidos, mas a sua humildade, a sua forma, a vontade, que eu sempre tenho dito aqui, daquele menino que sonhava lá atrás de chegar aqui e realizar mudanças, sempre está viva com a vossa atuação aqui nesta casa. E eu fico feliz, nós da família PSB, ficamos felizes com a sua decisão de migrar para o nosso partido. Eu também fiz parte do PDT lá atrás, depois migrei para o PSB, e a gente sente orgulho de tê-lo aqui pela sua conduta, humildade e, acima de tudo, parceria que a gente tem acompanhado aí.
e os demais vereadores também. Eu só fico agradecido. Obrigado e seja bem-vindo à família PSB. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei, artigo por artigo, para apreciação em primeira discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador César Silva Nascimento. Gostaria que Vossa Excelência consultasse o plenário para que o presente projeto fosse apreciado em grupo do artigo 1º ao 4º. Submeto ao plenário a questão de ordem do vereador César Silva Nascimento. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto conforme deliberação do plenário. Artigo 1º ao 4º. Em discussão. Em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em primeira discussão o presente projeto de lei. Nos termos do artigo 108 do Regimento Interno, essa presidência convoca a sessão extraordinária para ser iniciada logo após o término da presente sessão. Esgotada a pauta da ordem do dia, concedo a palavra ao vereador Ademário, inscrito para falar em explicação pessoal. Senhor presidente, nobres pares, confesso que tinha um pouco de resistência de vir aqui usar a tribuna para explicações pessoais, mas, por outro lado, eu achei de grande relevância compartilhar com todos vocês algo que repudio, mas que aconteceu comigo esta semana. Quero iniciar aqui porque o que me encorajou está aqui. Não fiz nenhum discurso, não preparei absolutamente nada. Vou falar aqui com a minha percepção do coração, o que eu sinto, o que penso, justamente para não formatar aqui, até porque não é um discurso. É uma explicação, efetivamente. E pelo apoio, né, popular, das redes sociais, compartilhei o que aconteceu comigo. Tive um alcance, né, de quase 30 mil pessoas, né, na minha fanpage, de 12 mil visualizações, quase 13 mil, né? Mais de 1000 pessoas comentaram, né, em todos os compartilhamentos somados. Então, o que me encorajou a vir aqui, porque eu acho que essa atitude, ela fortalece, ratifica justamente o jargão que pior que a ação dos maus é a omissão dos bons. Recentemente, no Dia Internacional da Mulher, fiz uma singela homenagem para minha esposa. Mas muito simples. Nunca, para quem me acompanha nas redes sociais, na linha do tempo, até porque todos os nossos atos ficam registrados, vocês verão nenhuma foto dos meus filhos, da minha esposa, da minha família, até porque quando você se torna um agente público, você se torna alvo de grandes ataques, perseguições, e é uma alternativa e um pensamento de blindar efetivamente a minha família. Agora, como foi um vídeo a queima-roupa, popularmente falando, que eu gravei, eu acabei publicando nas redes sociais. E eu diria, né, os bandidos virtuais, não teria outra nomenclatura a não ser bandidos virtuais. O que, que eles fizeram, embasado na minha publicação? Foram lá, printaram a tela e criaram um post enorme, onde dizia: tapa na cara da sociedade, vereador nas ruas fingindo que está utilizando o telefone para não falar com os cidadãos. Eu fiz um vídeo explicando, né, que é, inclusive, tecnologia a favor. Né, você pode utilizar a tela inicial, para quem tem o Moto G,
não é nenhum fator impeditivo de você falar. Você pode falar com a tela inicial. Não tinha absolutamente nada demais. Nem estava nas ruas. Estava no Instituto Federal, local de trabalho da minha esposa. E o pior não é isso. Não foi uma publicação para atacar as minhas ações como homem público e as ações do meu mandato. Porque as críticas, elas são bem-vindas. As críticas construtivas, a partir do momento que nós somos agentes públicos, nós estamos sujeitos. Não dá, obviamente, para pegar um ato no Facebook de crítica e vir aqui criar um sensacionalismo, porque é um ato absolutamente normal. Aliás, gostaria muito de ser julgado pelas minhas ações, pelo exercício do meu mandato, pelo meu legado, pela minha passagem por esta Casa de Leis. Mas a publicação, ela teve uma conotação totalmente adversa. Foi violentamente, né? Foi uma publicação para atingir, né, o seio da família. Porque publicações, inclusive, com ameaças de morte. Eu publiquei e pintei, quem teve a oportunidade de acompanhar o vídeo, ameaças de que vai me metralhar, tem que bater na cara deste verme, este imundo, né, que é pior que as fezes, tem que meter bala na testa dele. E você pega, faz um cruzamento ali, sem o auxílio da polícia judiciária, dentro do nosso conhecimento e os técnicos, você começa a fazer um cruzamento de dados. E o que nos deixa mais triste? Você chega justamente pessoas com interesse político. Você pega lá pessoas de todos os tipos. Para vocês terem uma ideia, foram 20 fakes criados somente para esse fim. Fakes, que são aqueles covardes, né, que não dão a cara, mas eles esquecem que as redes sociais, hoje, né, tem tecnologia suficiente para você rastrear o IP e chegar efetivamente aos malfeitores. Por que que me encorajou vir aqui explanar isso para vocês, além das providências processuais que nós já tomamos? Porque essa pequena demonstração, o que acontece? Dá o start de como provavelmente será esta campanha. O que eu peço para vocês, neste parlamento hoje aqui, nós temos 4 prefeituráveis já declarados, que, se Deus quiser, o próximo prefeito sairá daqui. A cidade já tem uma cultura, né, de atos de violência. Vereador assassinado, ex-prefeito que sofreu atentado. Recentemente, no Guarujá, através das redes sociais, foi uma senhora lá que é movimento, que intitularam ela como bruxa, né? Mataram a mulher, para depois descobrirem que não tinha nada a ver com bruxismo, né? Eu lembro que na campanha presidencial, o Aécio Neves tinha aqueles fakes que colocava Aécio Neves cheira poeira, né? Ele contratou um escritório especializado, né, em crimes cibernéticos, crimes virtuais, e identificou que toda a operação saía de uma das prefeituras do ABC, cuja sigla não precisa a gente falar. Mas muitos de nós não temos todo esse aparato, né, de recursos para contratar o melhor escritório para poder pegar efetivamente os bandidos virtuais. Agora, é muito ruim, porque não foi só a mim que atingiu. Né? Foi uma mensagem violenta para minha esposa, para o meu filho, do tipo, eu sei onde ele mora, o filho dele passa todo dia aqui em frente. Vocês imaginem, para nós que somos agentes políticos, a gente já está acostumado. A bala, sem nenhuma covardia. Eu não venho aqui dizer que eu sou um super-herói. Nós também temos sentimentos. Nós choramos, nós temos insônia, nós rebatemos, nós refletimos. A gente senta com os filhos, rebate, reflete. O filho chora. A esposa pede para retirar a publicação. Tem uma confusão generalizada. E os meios que eles utilizam são justamente esses. Quando não conseguem matar literalmente, eles conseguem, insistem em minar, desconstruindo a tua história, a tua biografia, a tua vida pregressa. Não desejo isso para absolutamente ninguém. E se vocês me perguntarem, você está preparado para isso? Olha, e foi desde o primeiro dia de mandato. O PT entrou com processo de cassação contra mim, quando o processo já tinha julgado, tinha sido absolvido no TRE e no TSE, eles forraram a cidade com o vereador cassado como se eu tivesse sido
prisioneiro, né? Depois soltaram mais panfletos. Então, eles usam dos meios esdrúxulos desde o meu primeiro dia de mandato. Agora, essa iniciativa também vem para blindar os colegas que fazem isso com você, o próximo é vítima, vai ser o outro, e assim sucessivamente. Agora, o que a gente lamenta, quando a gente é apenas o alvo, se fosse um alvo de críticas ao exercício do mandato, eu nem estaria aqui. É minha obrigação, no campo das ideias fundamentais, as minhas ações como parlamentar. Mas são ações para atingir o seio da família, a pessoa não parlamentar, e são ameaças para te intimidar. É tipo assim, sai do circuito que o bicho vai pegar. E se você olhar no retrovisor e se encovardar, você acaba recuando. Mas eu quero aqui dizer que eu fui eleito para as pessoas do bem. Eu fui eleito para as pessoas que choram, que sangram, que padecem na Vila Esperança das palafitas, com condições subhumanas de moradia, para o pai de família que acorda às 5 da manhã sem a perspectiva de arrumar um emprego, quando chega num pátio aparelhado, onde não consegue ser respeitado, para as mães que deixam seus filhos na creche às 5, 6 horas da manhã. Então foram para esses que eu fui eleito. E não recuarei um centímetro, porque pior que a ação dos maus é a omissão dos bens. E se essa for a maneira de intimidação, vocês podem ter certeza que não recuarei. Quando eu coloquei lá na justiça o mapeamento das pessoas que me ameaçaram, é justamente se alguma coisa me acontecer, a polícia tem uma vasta linha de investigação. Porque se esse for o método de intimidação, nós nunca teremos uma cidade digna, porque a tática de perpetuação no poder é justamente essa. Essa é a tática, inclusive uma tática nazista, né? Porque uma mentira repetida por diversas vezes acaba se tornando a verdade. Tenho fé em Deus, tenho fé na vida, acredito na família e acredito nas pessoas do bem. Não me covardarei, isso muito pelo contrário, me dá forças para continuar lutando com veemência por uma cidade digna e decente. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Havendo o número legal em nome de Deus e da lei, declaro abertos os trabalhos da presente sessão. Nos termos da convocação, passamos à ordem do dia. O primeiro item da pauta é o processo número 105/2016, projeto de lei número 06/2016, autoria prefeita municipal. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda a leitura do projeto de lei conforme disposto do artigo 143 do regimento interno, ou seja, somente a ementa para apreciação em segunda discussão. Permite ao centro de convivência normal, é ser diferente, o uso do bem imóvel do patrimônio público municipal que especifique e dá outras providências. Em discussão. Em votação. Com a palavra, vereador Ivan Delbrando. Em votação. Senhor presidente, senhores vereadores, eu venho à tribuna desta casa, na última fala, apenas para falar, vereador Ademário, que sou solidário e fui testemunha desse ataque que Vossa Excelência sofreu. Eu achei de extrema covardia o que fizeram com Vossa Excelência. E a gente tem falado muito que ninguém ataca pedra, né, ataca pedra em árvore que não dá bons frutos. E Vossa Excelência tem demonstrado que tem interesse, sim, em resgatar a cidade, como também aqui já vi, sendo vítima desse sistema, o próprio vereador Dinho também, o vereador Wagner, por último, também sofreu, né? E a gente tem visto, porque isso é para desestabilizar. Eu, particularmente, acho que de quinta ou sexta-feira também, aí fui vitimado por um cidadão que colocou em rede social, onde afirmava que eu era mandante da agressão a ele,
Mas eu disse, é justiça. Então eu fiz o que é o de praxe, né, que é o natural. A autodefesa é você procurar justiça e quem acusa tem que provar, né? E isso não foi através, o que eu passei, é claro que não foi através de fake, né? Foi um cidadão, mas, Vossa Excelência, como todos os outros aqui que Vossa Excelência pontuou também, como prefeito Raves, vereador Doda e tantos outros, na verdade, ficam na alça de mira, porque vocês têm têm uma história para contar e o interesse de mudar a situação da cidade. Então, a gente vê o desespero em determinadas pessoas que não quer ver esse crescimento. Ou seja, prefere atacar, muitas vezes atingindo a família, muitas vezes indo para o lado pessoal, propagando mentiras, com o único objetivo, o fundo político, ou seja, para denegrir a imagem. A vereadora Ademário, Vossa Excelência já tomou as medidas cabíveis, eu sei disso, e com certeza o seu vídeo esclareceu para muitos o incidente aí, ou melhor, a grande, não é nem incidente, a grande sacanagem que tentaram fazer com o senhor. Mas parabéns pela sua explicação, todos que o conhecem sabem aí, né? E a gente conhece também a política na cidade de Cubatão e que pé chegará o nível da política desse novo ano, ou melhor, nesse ano de 2016. Então, eu sou solidário a Vossa Excelência e parabéns pelo seu vídeo e pelas suas explicações agora. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Wagner Moura. Justificar a ausência do vereador Fábio Moura. Ausência justificada. Muito obrigado. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em segunda discussão e redação final o presente projeto de lei. O próximo item da pauta é o processo número 247/2016, projeto de lei número 14/2016, autoria prefeita municipal. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei conforme disposto no artigo 143 do regimento interno, ou seja, somente a ementa para apreciação em segunda discussão. Autorizo o Poder Executivo a prorrogar o Bolsa Moradia, instituído pela Lei 3.301, de 13 de fevereiro de 2009, às famílias atingidas pelo incêndio ocorrido na área denominada Vila dos Pescadores e da Outras Providências. Em discussão, em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em segunda discussão e redação final o presente projeto de lei. O próximo item da pauta é o processo número 248/2016, projeto de lei número 15/2016, autoria prefeita municipal. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei conforme disposto no artigo 143 do regimento interno, ou seja, somente a ementa para apreciação em segunda discussão. Autorizo o Poder Executivo a prorrogar o Bolsa Moradia, instituído pela Lei 3546, de 16 de agosto de 2012, às famílias atingidas pelo incêndio ocorrido na área denominada Vila dos Pescadores e da Outras Providências. Em discussão, em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em segunda discussão e redação final o presente projeto de lei. O próximo item da pauta é o processo número 249/2016, projeto de lei número 16/2016, autoria prefeita municipal. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei conforme o disposto no artigo 143 do regimento interno, ou seja, somente a emenda para apreciação em segunda discussão. Autorizo o Poder Executivo a prorrogar o Bolsa Moradia, instituído pela Lei nº 3442, de 22 de março de 2011, às famílias atingidas pelo escorregamento e ou deslizamentos havidos na área denominada Pilões e da Outras Providências. Em discussão,
Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em segunda discussão e redação final o presente projeto de lei. Esgotada a pauta da ordem do dia e nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Dos trabalhos da 7ª sessão extraordinária, em seguida, a presidência instituiu mais uma sessão extraordinária devido aos projetos que entraram em última hora na pauta. Ao nosso lado está o presidente da Câmara Municipal do Cubatão, vereador Aguinaldo Araújo. Presidente, três projetos entraram em pauta logo no início da sessão e, por isso, a prorrogação é a sessão extraordinária. Projetos importantes, presidente? Sim, com certeza, projetos importantes. No caso, é o projeto Bolsa Família, né? Bolsa Moradia, perdão, para que nós possamos ajudar as pessoas que sofreram consequências nos seus bairros quando tivemos os acidentes. Pilões, Vila dos Pescadores e outros bairros mais que sofreram consequências. Por isso, fizemos a primeira sessão e a segunda sessão, no caso, primeira e segunda discussão, todos os projetos aprovados hoje. Para os nossos amigos que estão em casa, presidente, o projeto aprovado em duas discussões, ele é encaminhado agora para o Executivo, e aí sim dá-se as providências necessárias, ou seja, para se instituir o mais rápido possível essa Bolsa Auxílio para as famílias. Ah, com certeza. A nossa preocupação é essa de encaminhar ao Executivo o mais breve possível, no caso amanhã, logo pela manhã, com certeza. A Câmara estará encaminhando à senhora prefeita esses projetos já aprovados para que as pessoas possam estar recebendo o seu auxílio moradia. Perfeito, presidente. Muito obrigado. Parabéns pelo trabalho. Uma boa noite. Obrigado. Boa noite. Um abraço. Parabéns a vocês também pelo trabalho. Obrigado. Então, presidente Aguinaldo Alves de Araújo, presidente da Câmara Municipal de Cubatão, falando a respeito da 7ª sessão extraordinária e da sessão da 7ª sessão ordinária e da sessão extraordinária realizada no dia de hoje. Ao nosso lado está o vereador Ademário, e o vereador Ademário usou a tribuna em explicação pessoal. Vereador, eu queria que falasse para os nossos amigos telespectadores o motivo ao qual levou o senhor a utilizar em explicação pessoal o espaço que é reservado aos vereadores. Olha, primeiro dar uma boa noite, né, para todos os telespectadores. É de grande importância a gente estar falando aqui até para prestar alguns esclarecimentos. O que aconteceu? Dia 8, né, Dia Internacional da Mulher, eu fiz uma singela homenagem à minha esposa. Uma homenagem simples, né? Você pegar o carro, levar um buquê de flores, uma coisa bem pessoal, uma agenda familiar. Foi até um local de trabalho, no Instituto Federal, nós fizemos ali uma singela homenagem. Aí os bandidos virtuais pegaram o trecho do vídeo que publiquei na internet. O que é que eles fizeram? Recortaram. Hoje você tem recurso, você pode falar no telefone com a tela. Já está mais do que comprovado isso. Eu deixei um vídeo, publiquei um vídeo autodidático, onde explica passo a passo do que foi feito. Aí eles pegaram o vídeo e publicaram nas redes, né?
tapa na cara da sociedade. O vereador finge que está falando no telefone para não falar com a comunidade. Primeiro que eu nem estava nas ruas, eu estava na Escola Técnica Federal, local de trabalho da minha esposa. E eles pegaram essa publicação, mas assim, a crítica ao exercício do mandato, ao parlamentar, Márcio, isso é natural. Hoje o descrédito, né, que a classe política atravessa é super natural, as críticas. Nós temos que ter a grandeza que o povo realmente está revoltado e temos que dar respostas. Respostas com as ações, com o exercício do mandato. Agora, eu não tenho nenhum medo de ser julgado pelo meu mandato. Agora, o problema é que eles aproveitaram essa publicação como escopo, né, de um post qualquer. E ali vieram ameaças de todos os tipos, né? Eles me xingam de todos os tipos. Dizem que ia metralhar minha casa, minha família, que eu merecia uma bala na testa, do tipo, né, o seu filho passa por aqui. Então foram ameaças violentas, né, onde atinge o seio da família, né? Nós não somos nenhum super-heróis. Nós também somos feitos de carne e osso. Nós temos um composto de corpo, alma e espírito. Nós temos as nossas emoções, nós temos as nossas fraquezas. E é muito triste, né? Porque quando atinge a família é o pilar, né, de sustentabilidade, né? Então, assim, foram dias difíceis, né? Porque você fica mensurando, né, de onde vieram os ataques, né? Porque os bandidos virtuais, você hoje tem escritório especializado que através de IPs você pega, né? Agora, só para você ter uma ideia, nessas publicações foram 22 fakes, né, instalados ali só com esse fim de denegrir, desconstruir a tua vida, a tua biografia. É isso que eles apostam. Mas nós temos fé em Deus, fé na vida, não me curvarei um centímetro mediante a covardia, os ataques virtuais. Eu acho que contra as adversidades, o saudoso Maru Covas dizia, só há três medidas possíveis, é encarar, combater e vencer. Acho que é isso que nós estamos fazendo, estamos dando resposta com o trabalho, pedindo proteção a Deus, as orações para as pessoas que nos acompanham e tocando o barco. E não nos curvaremos, porque pior que a ação dos maus é a omissão dos bons, né? Se os bons se omitem, né? Ou muitas das vezes a omissão dos bons é forçada, eles querem me calar, eles querem a todo custo me intimidar. Mas Deus é maior, nós estamos firmes na rocha e vamos que vamos. Desdobramento disso, vereador? Boletim de ocorrência, inquérito policial? Sim. Nós iremos representar uma queixa-crime, né, com anexo do boletim de ocorrência, para a gente realmente fazer uma busca, ver se a gente pega. Porque não é pegar o cobaia. Você tem muitos fakes que são cobaias. Você tem que pegar o pai da facção, né, que é aquele mentor intelectual que criou tudo isso. Parabéns, vereador. Obrigado. Uma boa noite. Obrigado, Márcio. Tá, então, o vereador Ademário conversando com a gente aqui a respeito da sua explicação pessoal hoje, ao final da sétima sessão. E assim encerramos mais uma transmissão ao vivo da sua TV Câmara, aqui, direto desta Casa de Leis. Tenham todos uma ótima noite.